daremos início ao Fórum Permanente de Segurança Pública, Direito Fundamental. Sejam bem-vindos. Eu solicito a todos, por favor, que silenciem os seus celulares. A Escola da Magistratura do Estado do Rio de Janeiro e o Instituto Viva Rio têm a honra de apresentar, nesta manhã, a 5ª reunião do Fórum Permanente de Segurança Pública, intitulada As Encruzilhadas da Atual Política de Drogas e os Efeitos no Cuidado aos Usuários. Lembramos aos senhores que as perguntas deverão ser feitas nos formulários entregues pelos organizadores do evento e que serão respondidas ao final de cada debate. Registramos e agradecemos a presença dos senhores desembargadores, juízes de direito, membros do Ministério Público, da Defensoria Pública, das Procuradorias do Estado e do Município, assim como dos alunos, professores, advogados, servidores e demais presentes. Neste momento, convidamos para compor a mesa de abertura o excelentíssimo senhor desembargador Alcides da Fonseca Neto, presidente do Fórum Permanente de Segurança Pública, Direito Fundamental da EMERJ. Excelentíssimo senhor desembargador Luciano Silva Barreto, vice-presidente do Fórum Permanente de Segurança Pública. A excelentíssima senhora deputada estadual Marta Rocha, presidente da Comissão de Segurança Pública e Assuntos de Polícia da Alerj. E convidamos também o ilustríssimo senhor doutor Tião Santos, presidente do Viva Rio. Dando continuidade à cerimônia, eu passo a palavra ao excelentíssimo senhor desembargador Alcides da Fonseca Neto. Bom dia a todos. É uma felicidade estar aqui com vocês, ver essa plateia cheia, sinal que o assunto realmente é interessante e despertou a curiosidade e o interesse de vocês. E agradeço a presença dos presentes, deputada Marta Rocha, que está sempre aqui nos apoiando, desembargador Luciano e Tião Santos, que, nessa verdade, tem uma grande importância para nós, porque é a primeira vez que o Fórum Permanente de Segurança Pública faz um evento com um outro organismo, e, dessa vez, estamos fazendo com o Viva Rio. E é um motivo de grande satisfação para mim, para o desembargador Luciano, ter o Viva Rio como parceiro. E eu espero que essa seja apenas a primeira atividade de muitas outras que iremos organizar. Tenho certeza, com a participação do Coronel Ibis, que está sempre presente, sempre por trás, agilizando e organizando as coisas. E o tema escolhido para hoje, ele foi muito bem definido como as encruzilhadas da atual política de drogas e os efeitos no cuidado aos usuários. Vejam, e os efeitos no cuidado aos usuários. Por quê? Porque isso aqui não será mais um seminário que vai discutir a respeito simplesmente da questão de drogas. Se devemos liberar ou não devemos liberar as drogas. Se o proibicionismo é um equívoco ou se o proibicionismo não é um equívoco. Porque sobre esse tema, muitos outros seminários já aconteceram e acontecem quase que semanalmente. O objetivo nosso aqui, é claro que, de qualquer maneira, é sempre um enfoque crítico sobre esse problema, mas é a discussão sobre como é que fica o usuário de drogas, como é que fica a questão do dependente de drogas. Pois, afinal de contas, se proíbe droga entorpecente nesse país, proíbe-se em razão de uma preocupação com a saúde pública. E onde é que está essa saúde pública hoje no Brasil? Como é que se lida com essa saúde pública hoje no Brasil?
E por isso que tivemos a ideia, quando o Coronel Ibis me procurou, foi justamente de buscar fazer com que os vários atores desse processo pudessem ter um local em que eles pudessem efetivamente conversar, dialogar. Porque nós temos a polícia, seja a polícia civil, seja a polícia militar, nós temos a área social, da assistência social, nós temos a área médica propriamente, e nós temos a área jurídica, então são vários setores que precisam sentar e conversar, porque parece que estamos sempre vivendo compartimentos estanques de pessoas que nunca conversam, de atores ou protagonistas que nunca param para dialogar e ver aquilo que se pode fazer em conjunto. Porque esse aqui hoje, deputado, me parece... talvez o maior problema que nós tenhamos, mais do que se discutir se as drogas devem ser liberadas ou não devem ser liberadas, é exatamente lidar com o nosso panorama atual. Porque o nosso panorama atual é um panorama de proibição de determinados entorpecentes. Esse é o nosso panorama. Então, dentro desse panorama, o que é que podemos fazer para melhorar a situação das comunidades, das pessoas mais simples, principalmente? Eu vinha passando semana passada de viagem, passei pela Avenida, errei o caminho, ao invés de pegar a linha vermelha, peguei a Avenida Brasil. Aí a minha empregada, a babá da minha filha, no carro, disse assim: olha só, doutor Alcides, olha aí, de novo essa Cracolândia. Essa Cracolândia saiu daqui, já tinha saído a polícia, já tinha colocado esse pessoal para fora, esse pessoal já está aqui de novo. Acho que foi na Ilha do Governador, salvo engano, debaixo de um viaduto. Então, vocês vejam, a preocupação, às vezes, da própria sociedade, por absoluta falta de informação, é sumir com o viciado. Vamos pegar o adicto do crack e vamos desaparecer com ele. Vamos pegá-lo, vamos interná-lo em algum canto e vamos apreendê-lo, vamos sumir com ele. Agora, e o problema em si dessa dependência horrível, dessa dependência que mata no tocante ao crack, como é que ela fica? E o Estado, genericamente falando, mas seja o Estado, seja o município, o que é que pode ser feito? O que é que pode ser feito? Porque não adianta desaparecer com eles. A gente vai desaparecer com 100, vão aparecer 2 mil. E sempre será assim. A gente desaparece com um grupo, aparece outro. E isso sem falar, quando na verdade surge um outro lado mais... talvez um outro lado também tão ruim quanto, que é o lado da truculência policial e truculência judicial. Porque, na verdade, acaba-se, e esse é o famoso processo de seletividade, em que a polícia, o Ministério Público e o Judiciário acabam escolhendo quem é que vai ser preso e quem é que vai cumprir pena. E ficam os nossos presídios abarrotados de traficantes que, muitas vezes, nem traficantes são. Muitas vezes, são usuários de drogas que são condenados como se traficantes fossem. E já há vários trabalhos sobre isso. Inclusive, uma da Luciana, salvo engano, me corrija, coronel, da Luciana Boatessa. Se eu não me engano, ela tem um trabalho de anos atrás justamente sobre essa questão. Da quantidade de usuários que são presos e cumprem penas como se traficantes fossem. E temos, então, esse processo de seletividade, porque a gente abre a perspectiva do presídio. E quem é que nós encontramos nos presídios? Nós encontramos os jovens, de 18 a 25, 26 anos, jovens. Portanto, vocês vejam aí sempre uma geração sendo jogada fora. E pessoas negras ou pardas. Então, olhem o problema racial que acontece também nos presídios, como decorrência direta desse preconceito e truculência no tocante às drogas. Eu vou dizer algo que talvez alguns possam achar que é muito forte, mas que me parece uma realidade. Os escravos do passado, hoje, têm os seus descendentes colocados aonde? Nos presídios. É para lá que estão sendo mandados os descendentes dos escravos do passado. Então, continua, efetivamente, de uma certa forma, a escravidão. Só que a escravidão hoje tem outros nomes. Então, é isso que me parece que nós precisamos
discutir. Até porque é o que eu digo a vocês. O preconceito é muito grande. Vamos discutir isso sem os preconceitos. Há cerca de 2 anos, eu tive um problema perto da minha casa. Um grupo de guardadores estaria arrumando confusão, brigando entre si e tal. E o segurança do meu prédio disse assim: doutor, eles estão traficando droga. Eles estão traficando droga. Mas o que eles estão fazendo que você tem visto? Estão brigando lá. Tá bom, aí eu pedi auxílio a um coronel da PM. O coronel da PM, ele então foi fazer um trabalho de inteligência. Fazem bem o trabalho de inteligência. E aí se descobriu o seguinte: tinha um problema bem em frente da minha casa, localizado, de um grupo de pessoas que seria traficante, eu não sei, mas que estava realmente criando tumulto ali, bebendo e brigando. Havia do lado direito, mais à frente, um ponto de drogas, eu nem sabia, um ponto de drogas na rua da frente, e à esquerda, um outro ponto de drogas feita numa barraca de cachorro-quente. Aí o coronel me trouxe e disse o seguinte: excelência, não se preocupe, o problema na porta da sua casa, das pessoas que estão brigando, já, isso vai ser resolvido imediatamente, eles vão parar de brigar, não vai ter mais discussão ali, briga nada. Agora, quanto à questão do tráfico, o senhor fica tranquilo, porque não causa problema para a comunidade. Segundo o nosso levantamento, esses dois pontos servem para os playboys aqui do bairro. Então, não tem problema para a comunidade, o senhor não precisa se preocupar com isso. Eu falei: não estou preocupado com isso, não. Então, vocês vejam, o ponto de droga para playboy não tem problema. Eu não vou dizer onde eu moro, para não ficar muito óbvio. O ponto de droga para playboy não tem problema. Agora, no ponto de droga da favela, dá a confusão que vocês sabem que dá. Os tiros que talvez muitos de vocês tenham ouvido semana passada, no Pavão Pavãozinho, eu ouvi. Fiquei horrorizado. Eu nunca tinha visto aquilo. Os tiros foram dados em nome da proteção da saúde pública. Alguém ali estava trocando tiro com a preocupação voltada para a saúde pública? Me parece que não. A resposta não me parece que seja positiva. Então, é uma outra questão que também precisamos debater. E é o que aquilo que pretendemos fazer ao longo do dia. E, apenas para terminar, a própria ONU, nós conversamos, conversamos meses atrás sobre essa questão, a ONU mudou o próprio paradigma que ela tinha no tocante à questão do combate de drogas. A ONU, desde os anos 80, tinha todo um protocolo de combate às drogas baseado na força, baseado em ações militares, em ações policiais, em ações até jurídicas. A ONU começou a rever esses pontos de vista e hoje ela fala em colocar as pessoas em primeiro lugar. Pela primeira vez, a ONU começou a dizer que o mais importante é colocar as pessoas em primeiro lugar. É a preocupação efetiva com a saúde pública. E essa saúde pública só pode se preocupar com ela se houver uma interação de saberes no tocante a isso. Senão, continuaremos aqui com o mesmo tipo de política, até mesmo independentemente daquilo que a ONU queira fazer. Eu agradeço, meu objetivo aqui é apenas fazer uma introdução para vocês, porque eu não sou o palestrante. Eu vou passar a palavra, então, à deputada Marta Rocha. Bom dia a todas e todos. Eu queria cumprimentar e agradecer o convite feito por essa Casa de Ensino. Quero agradecer ao desembargador Alcides Fonseca Neto, ao desembargador Luciano Barreto, fazer um cumprimento fraterno ao Tião, presidente do Viva Rio, e também ao coronel Ibis, que é um amigo comum que meio que entrelaça as nossas relações. Eu sou deputada estadual hoje, mas o lugar de onde eu venho é efetivamente a Polícia Civil, onde eu permaneci por mais de 32 anos.
E eu queria, na linha do que já foi apontado aqui pelo desembargador Alcides, fazer apenas duas breves reflexões. Primeiro, me lembrar de 1983, que é o ano que eu chego à Polícia Civil, e nesse momento eu me lembro com muita clareza que quando se apreendia um adolescente infrator e nós não estávamos sob o manto do ECA, e sim sob o manto do Código de Menores, esse jovem, esse adolescente, chegava para a gente e dizia: tia, eu não estou num 5-7, eu estou num 5-5. Né? Com essa frase, ele tentava nos mostrar qual era a sua área de atuação. Hoje, aumenta o número, a cada ano, de apreensão de adolescentes infratores, eles não nos chamam mais de tia, e, direta ou indiretamente, eles têm um envolvimento com a droga. E, do lugar que eu venho, a gente recebe na madrugada, porque, apesar de todos os defeitos que as instituições policiais possam ter, uma delegacia não tem porta. E a gente recebe na madrugada uma mãe desesperada que seu filho está numa crise decorrente da questão da dependência química e simplesmente nem eu, nem ela, nem ninguém sabemos o que fazer com esse jovem. E quando a gente olha no plano nacional, o Sistema Nacional de Assistência Social, quando a gente ama e acha que, quando a gente joga, e acho que nesse momento, o desembargador Alcides, é muito fértil essa discussão, porque o Estado do Rio de Janeiro está discutindo uma redução das suas secretarias. E está discutindo a unificação, se é que não é lenda urbana, da Secretaria de Assistência Social com a Secretaria de Saúde. E aí a gente pensa como fica esse plano nacional na medida em que é necessária a Secretaria Estadual para que os municípios possam ter, né, o acesso aos projetos e às verbas. Então, isso hoje na casa, aqui do lado, na Alerj, algumas comissões, como a de Segurança Pública, presidida por mim, o deputado Carlos Mink, a Comissão de Direitos Humanos, presidida pelo deputado Marcelo Freixo, a Comissão de Mulheres, presidida pela deputada enfermeira Rejane, estamos debatendo, né, sobre essa questão. Então, me parece que é extremamente pertinente a gente pensar o que, que acontece com o cidadão no dia a dia, que na madrugada precisa de um atendimento para o seu filho ou para a sua filha. E aí foi muito pertinente a sua observação sobre a Cracolândia, porque quando eu era chefe de polícia, os senhores vão se lembrar, um episódio envolvendo em que eles, ao atravessarem a rua, a Avenida Brasil, e na fala do locutor de uma grande rede de TV, dizia que eles atropelavam os motoristas, quem foi cobrado foi a polícia. Foi a polícia militar e foi a polícia civil. E, na verdade, o fato ali, naquele momento, não era de natureza policial. E o aumento crescente, né, da questão do crack no nosso país, que, segundo dados conseguidos, mais de 600 mil pessoas estão vinculadas à dependência do crack. E eu queria me permitir, e eu acho que é muito, muito oportuno a gente pensar na vida do jeito que ela é, como diz Nelson Rodrigues, mas me permitir a duas ponderações. A primeira, que nós não temos um monitoramento dessa rede de proteção ao dependente. Né? A gente sabe que tem um canal de entrada que passa pela assistência social, mas a gente, por exemplo, tem ali no Catete, bem próximo de todos nós, um programa dizendo vencer o crack é possível. E nós não sabemos, por exemplo, esse diagnóstico que é de um serviço ambulatorial à disposição do dependente ou do usuário, mas em nenhum momento a gente consegue saber quantas pessoas foram atendidas, qual o resultado disso. Ou seja, a gente inicia
programas de atendimento, políticas públicas, nas quais nós não temos um monitoramento. Então, se me permitem, talvez fosse importante, através do Viva Rio, das organizações que estão aqui presentes, que a gente possa conhecer de um modo muito claro esses programas e a sua verdadeira efetividade, né? Até porque, lamentavelmente, né, nós estamos sob o manto tirânico de um novo redesenho do Estado, que quer cada vez mais ser um Estado mínimo, que deixa para trás o Estado de bem-estar social, e, nesse sentido, lá na frente, teremos que fazer a escolha de Sofia. Isso é uma realidade. Então, conhecer esse universo e monitorar esse universo talvez nos permita escolher e investir com de uma forma mais assertiva naquele projeto que possa ser apresentar resultados mais viáveis. E o segundo, eu queria me permitir, sem autorização nenhuma dos meus companheiros da Alerj, mas eu queria me permitir a fazer um convite que acho que seria muito interessante para a Comissão de Segurança Pública, porque o resultado desse jovem que não tem atendimento, ou dessa mulher que peregrina pelo Jacarezinho, por tantos lugares das Cracolândias, ao encontro do seu filho, buscando seus familiares, isso vai ter, sim, um impacto na segurança. Porque a manutenção dessas pessoas sem uma devida assistência vai fazer, sim, com que essas pessoas pratiquem, por vezes, pequenos furtos ou pequenos delitos para manter o seu próprio vício. Isso é um ciclo, né, que vai passar ali para o ferro velho, na venda do cordão de ouro do que é de metal, da carência de assistência. Então, isso, de alguma maneira, vai impactar no sentimento de insegurança que acompanha cada um de nós. Por outro lado, acho que esse tema é altamente pertinente à Comissão de Direitos Humanos, porque nós estamos falando aqui, né, do descumprimento de uma premissa constitucional que é a proteção social, né? E nós podemos lembrar aqui a impossibilidade de regredir naquelas garantias de proteção social já conquistadas. Acho que é extremamente pertinente esse tema, por exemplo, a questão da Comissão de Defesa dos Direitos das Mulheres. Porque quem está atrás dos seus filhos, na busca desesperada por um tipo de auxílio, com certeza é uma mãe, né? E eu convido todo mundo a visitar a portaria de uma penitenciária masculina para ver a imensa fila constituída por mulheres, ou, quem sabe, uma penitenciária feminina, onde não há fila e, via de regra, estará lá a mãe, a irmã e todos aqueles cuidados que a família da mulher encarcerada precisa são transferidos para a própria família da mulher, jamais, ou via de regra, para a família do seu marido, do seu companheiro. Então, na verdade, eu acho que seria muito interessante a nossa Casa de Leis poder conhecer o resultado desse diagnóstico, que com certeza vai ser traçado aqui, sobretudo quando nós estaremos discutindo nos próximos meses a questão do orçamento para o ano de 2017, a questão das escolhas dessa reestruturação do Estado, aí estou falando do Estado do Rio de Janeiro, a redução de secretarias, e no plano do governo federal, essa PEC que nos quer cada vez mais trazer um Estado mínimo que abandone as nossas responsabilidades, que nos traçam como um país, um sistema republicano que observa o Estado democrático de direito, nem sempre da maneira como nós gostaríamos. Obrigada, foi muito, muito bom estar com todos os senhores aqui. Obrigado, Luciano. Quer fazer alguma consideração? Eu só me sinto, assim, de certa forma, satisfeito de verificar, assim, um auditório lotado que demonstra interesse no tema. Esse tema, todos nós sabemos que abrange toda a sociedade e que
não era visto dessa forma. Era visto o indivíduo que era consumidor de drogas como um marginal. E antes da reforma dessa nova lei, que é no 1343, se ele era flagrado mesmo com droga para consumo, ele era levado e era autuado em flagrante e ficava sujeito a uma pena. Então, o legislador, de certa forma, mudou o foco e não passou mais a infligir pena privativa de liberdade para o consumidor de drogas. E eu acho assim, não vou me alongar muito, porque o tempo é exíguo, mas um tema importantíssimo que deve ser discutido, porque a responsabilidade não é de uma só pessoa, não é de um só governo, a responsabilidade é de toda a sociedade. Daí, entender que é importante a gente se reunir, vários segmentos sociais, cada um com seu foco e com a preocupação comum de justamente tratar do tema tão importante, porque é de suma importância para a sociedade. Porque a droga não é só o traficante, mas ela desencadeia toda uma sequência de crimes decorrente da atividade. E também a questão das famílias. Um consumidor de drogas não é fácil, é um problema seríssimo para a família. Eu já presenciei mãe assim desesperada naquele, pedindo para que matasse o filho dela, porque ela já não suportava mais. Tudo que ela recebia, que o pai recebia, o filho para tomar droga, já forte, não tinha mais como resistir àquela situação, tomavam tudo que eles tinham para comprar a droga. Então, ela desesperada pedindo que matasse o filho dela. A que ponto a gente chegou? Então, eu fico satisfeito de observar assim, a preocupação social, observando as palavras também muito conscientes do embargador Alcide, do embargador da deputada Marta Rocha, sobre o tema, demonstra que conhece, que é muito importante também a gente conhecer, às vezes a gente vai falar alguma coisa e não conhece do que a gente vai falar. E a doutora, a deputada Marta, ela conhece porque trabalhou diretamente como delegado durante vários anos e também na Comissão de Segurança Pública da ALEJ. Eu, como desembargador Alcide, nós tivemos também a oportunidade de trabalhar na polícia e também atualmente em Câmara Criminal, em Vara Criminal, a gente, de certa forma, também conhece esse tema e sabe a dificuldade da população, das famílias, de combatê-lo. E volto a repetir que é importante esse entrosamento de vários segmentos da sociedade no sentido de tratar, porque você não vai conseguir acabar com o consumo de droga ou com a venda de droga assim através de leis, mesmo leis mais rigorosas, mas é através de uma conscientização, de um tratamento, de condições da família, de criar uma família, um ambiente sadio, melhora das condições econômicas, condições sociais, com maior é do nível de educação, aí sim, de certa forma, a gente vai conseguir amenizar, mas não acabar. Acabar não vai acabar nunca, mas viver de forma que a pessoa realmente, se tiver condição de quiser consumir droga voluntariamente, ele vai ter condição de comprar. Se ele vai ter condição de comprar, ele não vai precisar roubar para adquirir o dinheiro. Aí é uma questão voluntária. Aí vem a discussão se deve liberar ou não o consumo, que é uma outra coisa. Mas se você tiver uma sociedade em condições econômicas, família estruturada, vai ter menos ansiedade. Tendo menos ansiedade, você vai ter menos consumidor de drogas, porque o que acarreta justamente o consumo é uma falta, é uma necessidade interna do indivíduo, que passa a ser psíquica, de suprir aquela carência em razão do desemprego, da dificuldade econômica e de várias outras situações que vem esbarrar no consumo. E o consumo, às vezes, ele não tem dinheiro e custa caro, aí vai para outras praticar furtos, roubos e desencadeia toda essa situação social. Então, eu vou encerrar por aqui, agradecendo aqui a oportunidade também de falar e vou passar a palavra para não estender muito e não atrasar também. Meu caro Tião, por favor. Bom dia a todas e todos. Prazer enorme estar aqui. Queria saudar a mesa na pessoa da deputada Marta Rocha e parabenizar o fórum na pessoa do embargador Alcides. O Viva Rio tem uma história, uma trajetória nesse tema que mistura, acho que, os dois grandes desafios, que não podem ser separados, obviamente. O primeiro, de tentar mudar a legislação. Tentar ter uma outra legislação que seja, de fato, mais correspondente à realidade que se vive hoje no dia a dia das pessoas que sofrem pela lei atual. E, segundo, de atuar no cotidiano do trabalho de saúde e de assistência
aonde estão essas pessoas. Então, essas duas coisas me parece que são meio difíceis de serem separadas. E acho que seria um erro a gente separar as duas coisas. Por isso que eu acho que esse seminário tem um papel muito importante, porque vai tratar aqui de coisas que estão no dia a dia das pessoas, do que elas sofrem, enfim, do que elas têm de consequência por uma lei que, infelizmente, só tem trazido muitos prejuízos para a sociedade e para as pessoas que usam drogas no Brasil. Mas, em 2008, quando começou-se a discutir a questão das drogas na ONU, me lembrou aqui o desembargador Alcides, Vivarrio começou a preparar uma comissão que pudesse também ter uma voz ativa dentro da ONU, que ia discutir, ia fazer um balanço dos últimos 10 anos da política de drogas no mundo. E a política de drogas no mundo era a política da guerra às drogas, muito capitaneada pelos Estados Unidos, embora fosse fim do governo Bush, início do governo Obama, a influência ainda era muito forte, a ponto de ter uma mudança que fosse significativa. E a Europa, por um lado, preparava um relatório para fazer um balanço dos 10 anos, que pudesse ser um relatório que apontasse os resultados da Europa do enfrentamento a partir da saúde. Na Europa, era importante que esse relatório chegasse à ONU, mostrando os resultados, o que seria ter uma política mundial que olhasse para as drogas como saúde, não como crime. Claro que os Estados Unidos queria dizer que foi uma maravilha, que teve sucesso absoluto, mas, infelizmente, ainda tinha muita presença desse tom do governo Bush. Nós, aqui no Brasil, começamos a imaginar que teríamos um relatório da ONU, na Conferência de Viena, que apresentava a questão da saúde como resultado e o outro da guerra às drogas como sucesso também dos Estados Unidos. Imaginamos que, no Brasil e na América Latina, essa guerra às drogas, além de trazer um prejuízo social enorme, traz também uma questão que é fundamental para todos nós, a quantidade de pessoas, primeiro, que são presas e que são assassinadas por conta dessa guerra insana que a gente vive aqui no Brasil ainda hoje. Vivarrio, então, estimulou a criação de uma comissão latino-americana sobre drogas e democracia, envolvendo ex-presidentes da República do Brasil, da Colômbia, e intelectuais e especialistas que pudessem apresentar o resultado dessa guerra às drogas aqui na América Latina. Isso foi muito importante, porque, de fato, houve uma mudança, se não a que a gente queria na ONU, onde o resultado da conferência fosse uma coisa mais positiva, pelo menos esse trecho que o desembargador leu aqui, de olhar para as pessoas, na nossa visão, foi possível naquele momento. Do mesmo modo, no Brasil, com esse resultado da ONU, nós criamos aqui a CBDD, a Comissão Brasileira sobre Drogas e Democracia, também com esse mesmo objetivo de tentar discutir no Brasil essa mudança de perfil, essa mudança de legislação que pudesse melhorar a lei sobre drogas aqui no Brasil. E essa comissão, envolvida com desembargadores, com juristas, com especialistas, com intelectuais, com personalidades públicas aqui do país, pudessem pensar religiosos, pudessem pensar um novo perfil de uma legislação que fosse mais humanizada, que permitisse que os profissionais pudessem trabalhar de maneira mais segura com essa questão. Além disso, o Vivarrio fez um lobby enorme, mobilizando sociedade, mobilizando entidades, igrejas, para tentar mudar a lei de drogas na Câmara Federal, o que, infelizmente, não aconteceu. A questão do preconceito, a questão da resistência, do desconhecimento, é muito grande. E o que a gente viu dentro do Congresso Nacional, e especialmente na Câmara dos Deputados, foi o que é o retrato da política brasileira. Nós falamos com muitos deputados, desembargador, e todos eles diziam o seguinte: não, nós somos totalmente favoráveis que haja uma mudança de legislação, achamos que tem que ser mais humana, achamos que tem que ter um outro olhar, mas na hora do voto, na hora de defender isso publicamente, eles não defendiam e não votavam a favor.
porque para eles o mais importante era o que a sociedade ia pensar deles, é, se votasse a favor de uma lei que pudesse, por exemplo, descriminalizar o uso de drogas. Aí era mais importante o voto do que a vida humana que estava em jogo. Viva Rio tem uma experiência hoje de trabalho na assistência, com 5, 6 casas de assistência e acolhimento de jovens e adultos que usam drogas, mulheres grávidas, inclusive. Um trabalho com CAPS, AD, inclusive, um trabalho com consultório de rua, na rua. Acho que todas essas experiências vão ser colocadas aqui pelos nossos profissionais que aqui estão. Que aproveito aqui e quero parabenizá-los. É, eu estive em São Paulo para visitar e conhecer o projeto Braços Abertos da Prefeitura de São Paulo. E eu fiquei muito impressionado, com a maneira como eles tratam essa questão. Primeiro, eu acho que muito na linha desse seminário aqui, buscando soluções diante de uma lei que, como falou a deputada Marta Rocha, em 2006 nós tínhamos 60 mil pessoas presas por envolvimento com drogas. Hoje são 140 mil pessoas presas por envolvimento com drogas. Aumentou muito. Então, em São Paulo, eles olharam como é possível fazer alguma coisa diante de uma lei que não permite que você faça o que deveria ser feito. E eles criaram lá um território, perto da Estação da Luz, para criar e para fazer esse projeto Braços Abertos. Com um grande centro de assistência, de acolhimento das pessoas que lá chegam, com médico, com assistente social, com psicólogo, e com toda uma ação para que as pessoas pudessem se resgatar, pudessem se reconhecer como pessoa novamente. Pessoas que já estavam dadas como... Não tinha mais jeito. Não tinha mais jeito. E elas começaram a frequentar aquele ambiente, conversar, dialogar, e ao ponto de começar também a trabalhar. O bairro era um bairro super violento. As lojas, o comércio estava sendo fechado, porque não tinha mais segurança pública que pudesse ter conta daquela situação. E ali as pessoas começaram a trabalhar, essas pessoas. Elas começaram a fazer um trabalho de varreção de rua. Houve todo um trabalho de acolhimento, não só nesse centro, mas também dando moradia para essas pessoas. Todos os hotéis ali daquele bairro estavam falidos, estavam fechados, foram reconstruídos para que eles pudessem morar nesses hotéis. Né? E, ao lado, bem próximo a esse trabalho de recuperação, tinha a Cracolândia. Tinha lá uma área cheia de barraquinhas pretas, onde as pessoas iam lá para fumar o crack, e certamente muitos traficantes ali vendendo o crack. E alguém perguntava assim, mas como é que pode? A polícia está aqui, do outro lado da rua, estava lá uma patrulha da polícia. Próximo à Cracolândia tinha um carro da Guarda Municipal de monitoramento, com vídeo câmera de todo o bairro, o cara monitorando. Como é que pode essa situação aqui? Todo mundo está vendo, é uma situação óbvia de crime, de criminalidade. No entanto, houve um certo acordo de que o mais importante ali era tirar aquelas pessoas da situação que elas estavam vivendo. Então, ficava ali aquele carro monitorando todo mundo. Muita gente que perdeu o filho, não sabia onde estava, chegava ali e, com as câmeras, achava as pessoas. As mães ficavam felizes porque encontravam seus filhos, sabia que estava ali, e, por outro lado, num ambiente que estava, entre aspas, com mais segurança do que quando não estava naquela situação. A polícia ficava do outro lado, recebendo informação de quando tinha, de fato, um traficante, esse traficante era preso. Mas as pessoas que usavam o crack tinham o outro lado da rua para se tratar e para trabalhar e para tentar recuperar a autoestima, enfim, e a vida. Eu acho que talvez seja esse os nossos grandes desafios. Primeiro, eu acho que nós não podemos desistir de querer mudar a legislação, embora a gente saiba que, se nós tínhamos uma conjuntura que era um pouco mais favorável, hoje ela é muito menos favorável, dado a toda a situação que nós estamos vivendo no país, de um retrocesso em várias áreas. Mas eu acho que nós não podemos desistir disso.
Por outro lado, eu acho que tem brechas que podem ser usadas para que a gente possa avançar nesse trabalho que nós estamos fazendo. Mas tem uma coisa que é fundamental, e eu acho que, sem ela, a gente não vai a lugar nenhum, nem de um lado, nem de outro, que é o seguinte, é com que olhar a gente vai fazer esse trabalho, seja ele de uma luta permanente para mudar a legislação, para ter uma legislação mais justa, mais humana, ou seja ele no dia a dia, no cotidiano, com essas pessoas. No dia 19 de fevereiro de 2014, se não me engano, eu estava começando a conhecer esse tema e fui acompanhar uma ação da Prefeitura do Rio de Janeiro, na Cracolândia, ali da Avenida Brasil, na madrugada, acho que umas 3 horas da manhã, por aí. E fiquei impressionado com o nível de desumanidade que aquela ação se deu. A polícia cercou a Brasil, fechou o Brasil dos dois lados, próximo à Cracolândia, ninguém passava nem para um lado nem para o outro. E aí os agentes sociais, e, enfim, as pessoas que entraram ali tentando cercar aquelas crianças, eram crianças. Por outro lado, vinha um trator arrastando sofá e toda aquela barraca. Assim, e eles começaram a correr, a jogar pedra na polícia, jogar pedra nos assistentes, enfim. De 200 e poucas pessoas que estavam ali, 90 foram levadas para o abrigo, e me parece que 4 ou 5 ficaram, voltaram para a rua logo depois. Mas, assim, o nível de desumanidade que aquela ação se deu, da forma que ela se deu, na época era o secretário Rodrigo Bettelin, se não me engano, foi um negócio que eu fiquei muito impressionado. Inclusive, uma criança que estava debaixo de um guarda-chuva, Coronel Ibis, e o trator ia passar. Por sorte, o guarda-chuva, antes do trator passar para jogar no caminhão de lixo, balançou e a gente viu que tinha uma criança ali dentro, escondida debaixo do guarda-chuva. Senão ia a criança, ia o lixo, ia tudo junto para o caminhão, de lixo. Felizmente, esse episódio não se repetiu mais no Rio de Janeiro. Mudou a secretaria, passou para assistência para o Adilson Pires, vice-prefeito, e, a partir daí, começou toda uma política nova, um novo olhar nessa área de drogas com o Rio de Janeiro, graças também ao trabalho do Rodrigo Abel, que vai estar aqui mais tarde. Enfim, mas eu acho que isso que é importante. Se a gente não tiver, todos nós não tivermos um outro olhar, esse olhar mais humano, mais apaixonado, mais de compaixão, de respeito a essas pessoas, porque são pessoas. O Frei Beto sempre disse que o usuário abusivo de droga é um místico em potencial, que não achou no dia a dia da sua vida algo que pudesse movê-lo para caminhar numa outra direção. Então, acho que cabe a todos nós tentar ter uma outra direção, ter um outro olhar que permita que essas pessoas possam ver um outro caminho, uma outra direção. Obrigado. Eu agora vou convidar dois meninos. Eles são do Teatro da Cidade de Deus e são especialistas em diálogo. O Magano e o Sonata, por favor. A gente nunca foi tão mal recebido como está sendo aqui. É possível que eles não conheçam a gente. Tudo bem? Estão tensos?
A gente vai fazer o seguinte. A gente vai sair. E vai entrar de novo. E a gente gostaria de ser recebido com um pouco mais de alegria. Vamos fazer uma coisa, então, para poder ficar um pouco mais fácil. Meu nome é Marcelo Magano, Patrick Sonato. Nós somos Magano Sonata Show. Ah, nós somos especialistas em todos os assuntos. Então, vocês estão aqui para poder ouvir a gente e vocês estão muito felizes. Vamos fazer uma brincadeira? Vamos fingir que vocês estão muito felizes de estar aqui. Tá todo mundo acordou 7 horas da manhã feliz, entendeu? E vocês só vieram aqui para poder ouvir a gente. Não tá a fim de ouvir ninguém aqui. Tá a fim de ouvir a gente. Então, se a gente vai sair, vocês vão gritar: Magano! Sonata! Entra, por favor! Tudo bem, gente? Pode ser? Pode. Pode? Ok. Gostei dele. Já gostei. Tudo bem, pessoal? É para gritar mesmo. Normalmente, quando a gente faz isso em outros lugares, a gente pede para gritar lindo, tesão, bonito, gostosão, mas a gente preferiu que aqui não. O espaço, eu acho que é adequado. É muito adequado. A não ser se vocês quiserem. Fiquem à vontade. Fiquem à vontade. Entra ali. Só para autoestima mesmo, ajudar mesmo aqui, que às vezes é difícil. Tá baixo. Tá bom, pessoal? Vamos lá. A gente vai... A gente sai e vocês dizem: Marcelo, Magano, Sonata, livre, só se quiser. Isso, livre. Aí, só para dar uma animada. Freestyle. Isso mesmo. Eu vou fazer uma chamada e vocês gritem. E com vocês, eles, que são dupla porque são dois, são negros porque são pretos, eles que são especialistas em todos os assuntos do universo, eles que são de City of God, traduzindo Cidade de Deus. E com vocês, Magano Sonata! Magano Sonata! Magano Sonata! Ah, meu público maravilhoso! E aí, emergiu! Pessoal, tá muito tenso. Tá, pessoal, muito... vamos relaxar. Levanta. Vamos levantar o braço. Vamos acordar. É dinâmica de grupo. Escola, pessoal. Vamos relaxar, pessoal. Vamos fumar um baseado. Opa, que isso? Opa! Não, rapaz, não. Pessoal, ninguém fuma baseado. Ninguém fuma baseado aqui. Vamos relaxar. Ninguém fuma baseado aqui, não. Ninguém fuma porque é aqui a gente tá aqui pra poder falar sobre um tema muito importante, um tema muito sério, um tema muito polêmico. Que assola a nossa sociedade. Vamos falar sobre racismo. Não, vamos falar sobre racismo. Assim foi outro dia. Hoje é outra coisa. Então, vamos falar sobre drogas. Então, o racismo é uma droga. Não, eu que já sofri racismo todos os dias. Racismo não é uma droga, é um problema, não é uma droga. É outro problema. É outro problema. Qual é o tema de hoje? Então, a gente vai falar sobre política de drogas, como a polícia, às vezes. E o que acontece? A polícia é muito complicado. A polícia usa droga, gente. Eu já vi policial usando droga. Polícia não usa. Polícia não pode. Não usa, não usa mais. Não. A polícia, a partir de hoje, parou de usar drogas. Parou. A polícia parou. Patrick, o nome do evento é As Encruzilhadas da atual política de drogas. Encruzilhada, o meu tio é pai de santo. A gente não tem nada. Costuma fazer um trabalho nas encruzilhadas com galinha, farofa. Você está estragando e manteiga. O evento. Gente, desculpa, ele tem. Tá? O que acontece? O pessoal do Viva Rio, eles convidaram a gente. Na verdade, né? A gente pagou. A gente está pagando o Viva Rio, contratando o pessoal. Você não está pagando ninguém, não. Desembargador, desembargador aqui, grande Fonseca. Fonsecão, Fonsecão. Um dia, pra gente fazer aqui. Não, mas não deu nada. O que acontece? O Fonseca... Desculpa, Euclide, desembargador, desculpa. Como é que chama? Eu não sei nem como é que chama. Eu falar de samba, né? E eu sempre chamo de Fonsecão e esquece. Não acontece nada disso. A gente vai falar sobre a atual política de drogas, então, o que acontece? O Emerges, desembargador Fonseca, chamou a gente aqui para poder falar sobre esse tema muito polêmico na sociedade. Então, o que acontece? Eles foram até a favela, né? Pra não, poder tem que entrar na favela mesmo, meu amigo. Tem que entrar, bater na porta, não, meu. Tem que chegar atirando no meio da cara. Que atirando? Porque na favela é isso que tem que fazer, para, cara. Para de falar besteira, para de... Não é nada que tem que fazer na favela, tem que chegar. O que acontece? Eles foram na favela para poder colher alguns dados, né, de informações como as pessoas elas têm encarado as drogas dentro da favela. E falar da carência da favela. Carência, não é carente, a favela não. É carente de... Que carente? Para de falar besteira, não. O que acontece? Gente, nós somos especialistas em diálogo. Deixa eu falar. Pode falar, Marcelo. Nós somos especialistas em diálogo, porque as pessoas têm uma dificuldade muito grande de dialogar. Né? A gente tem visto assim, as pessoas não conseguem falar uma com as outras. Não consegue. Por exemplo, Bonitinho, você conhece? Se conhece? Ah, não, não vai. Já vi que é porque, amigo, você tá junto.
Olha a ditada. Na escola, sim, pelo menos. Olha para a menina de tarde. Olha para a menina de tarde. Olha para ela. Vocês conhecem? Qual é o seu nome? Qual é o seu nome? Valesca e Luiz são amigos a partir de agora. Aperta a mão. Ó, é assim que funciona, gente. Diálogo é coisa rápida. Sim, é coisa rápida. Tipo assim, eu chego para você... Bom dia, Marcelo. Bom dia. Boa noite, Marcelo. Boa noite. Boa tarde, Marcelo. Boa tarde. Marcelo, você usa droga? Uso. Não, não uso. Marcelo não parou. Não. Marcelo tá parando. Até porque eu tive que vir para cá, eu tive que parar aí aqui. Só amanhã mesmo, ele volta. Usar mesmo. Aqui eu não posso, não. Mas o que acontece? Pô, para, toda hora tá me distraindo. Vamos lá, continua. Nós fomos convidados, então, para criar uma dinâmica. Dinâmica. Né? Nós somos especialistas em dinâmicas de diálogo, né? Somos pessoas que estudamos em Harvard sobre dinâmicas e gostaríamos aqui... Exatamente, eu tô falando sério. Nós fomos estudar em Harvard só para poder criar esse nosso curso, temos uma tese. Né? Então, enfim, gostaria aqui de conhecer algumas pessoas desse espaço e chamar aqui para uma brincadeira, para um jogo. Né, de diálogo, porque é muito difícil. O que acontece? A pessoa, quando é criança, brinca, dialoga, mas quando fica velho... Aí cresce, aí não dialoga. Aí fica adulto. Aí outra pessoa quer usar um negócio, aí a pessoa acha que não pode dialogar com aquela outra pessoa. Negócio é aquele negócio que não pode... falar aqui. Vamos convidar algumas pessoas, gostaria de conhecer algumas pessoas desse espaço, tudo bem? Tudo bem? Vamos lá, Marcelo. Bom dia. Pergunta para dela. Cláudia. O que a senhora é, Cláudia? Cara, eu gostaria... Poderia te convidar? Ficar na frente aqui? Juro? Não é só você, não. Tem um grupo, Cláudio. Viu? Psicólogo é fogo, né? Psicólogo, na hora de ouvir nossos assuntos lá... Ninguém é muito fácil. Nada. Mas na hora de chegar aqui, aí que o bicho pega. Bom dia, Cláudio. Nós vamos fazer aqui uma dinâmica que se chama Ruas e Vielas. A psicóloga Cláudia já é a primeira. Gostaria de mais... Quatro pessoas. Cinco. Qual o seu nome? Vê que pessoal, eu já sei qual o teu... Já sei, eu já conheço. Qual o seu nome? Eu sou Dirceu. Você faz o que da vida, Dirceu? Eu sou agente redutor de danos. A gente não sabe o que é isso, mas, Dirceu, você pode vir aqui para ajudar a gente aqui? Ele é um agente redutor de danos, cara. Dirceu, eu me separei tem 6 meses, Dirceu. Você podia estar lá na minha vida para me ajudar. Fica do lado da psicóloga. Fica do lado da psicóloga aqui. Mais. Olá. Olá. Bom rolar. Qual é o seu nome? Arão. Você faz o que da vida, Arão? Psicólogo. Ah, não quero não. Outro tem não. Muito psicólogo aqui. Tem psicólogo? Quem lá é psicólogo? Não. Olá. Ninguém precisa não, olá, gente. Você é o quê? Enfermeiro. Enfermeiro, quero enfermeiro. Quero enfermeiro, vem. Esse banco de enfermeiro tem um problema com o médico. Ele não precisa chamar de médico, não. Ele se acha mais de médico. Cara, eu quero ser agente redutor de danos, cara. É redutor? Ganha pouco. Ah, mas reduz danos, Deve ser legal reduzir os danos. Tem policial aqui? Policial? Não, policial. Não, eu queria um, mas o pessoal não vê. Bota a cara! Bota a cara! Eu quero um preto! Eu quero um preto! Ronilson não! Ô, preto! Esse aí, ó! Não! Eu quero você! Um preto animado! Eita, de manhã! É um preto índio. Vem cá. Qual é o seu nome? Benedito. Benedito, calma. Benedito é o quê? Você é o quê, Benedito? Do social. Tá. Bom. É, não. Eita, Lelê. Mais um? Branco ou preto? Não, tudo bem. Aquela do cabelo vermelho. Quem é aquela? Aquela pessoa exótica. Exótico? Eu vou correr lá pra pegar ela. Pra pegar, sim, no caso. Pegar é, tipo, na mão. Olá! Você quer participar da nossa dinâmica? Pessoal, não. As pessoas do psicólogo, o que acontece? Vocês vêm pra cá como terapia? Eu quero ser diferente, eu quero diversidade. Diversidade. Eu posso pegar aqui? Eu vou pegar aqui. Aqui. Deixa eu ver aqui, ó. Pega ela, Marcelo. Quem é você? A gente... E quem é que não é psicólogo, por favor? Você é o quê, amigo? Você é o quê? Eu sei que... Você faz o quê? Você é o quê? Assistente social. Ele sente na pele. Vem cá, sente na pele. Pessoal do eu tenho amigos que vocês ajudam. Meus amigos. Vem cá com a gente, papai. É o seguinte, o nome dessa dinâmica se chama Ruas e Vielas. O Patrick vai ser uma pessoa que vai estar correndo atrás de mim,
né? Eu sou uma pessoa, um usuário de drogas, né? É um personagem, só para deixar claro. É um personagem, né? Mas não que... Vamos, aí eu vou fazer assim, ó. Três aqui, porque esse espaço é pequeno. Você fica aqui, vira para cá. Não, para cá mesmo, para cá. Esse. Ih, ele tem uma dificuldadezinha, né, gente? Aqui, você aqui, você aqui, ó. Ajeita o teatro aqui. A gente é ator. Agora você aqui. Acostumado com teatro, mas é assim. Atrás dele, do seu? Não vou o espaço de vocês, não, gente. É o seguinte. E você atrás do outro ali, do coleguinha. Quando eu falar ruas, vocês vão virar pra frente. Ruas. Ai, pra frente. Aquela frente. É, de novo. É. O pessoal parece que até fumou alguma coisa, mas não. São os danos, mas... São os danos. Ruas! Ruas é pra aí. Aí você segura a mão do coleguinha. Do lado. Isso, viu? Que união. Vielas pra lá. Pro outro lado de lá. Isso. Eu também tô explicando muito mal também. É, não, é verdade. É, isso, não. Solta a mão e segura do outro desse lado aqui. Vai lá. Vielas. É, o mais novo. Dá pra ver que é mais novo e tem mais dificuldade. Vai lá. Ruas! Vielas! Ah, foi fácil. Fácil, fácil. Coisa não, rápida. Tá, não danificou tanto, não. É. Ruas! Já era pra lá mesmo, viu? Isso. Tudo bem. Aqui são as vielas. Aí, eu vou passar por aqui, pelas ruas e vielas. E esse rapaz aí, vamos dizer que é uma espécie de uma figura que... Que corre atrás. Que corre atrás, cumpri. Aqui é o meu saco preto. Vocês vão segurar o meu saco preto aqui. Marcelo é preto, tá de preto. Tá, e tá tem... Isso. É. Pode botar a mão aqui, um saco preto. Com todo o respeito. E pega um. Não precisa. Isso. Não mostra pro coleguinha. É. Mão, saco preto também. Isso, opa. E aqui vai você também. É. A vida, né? Então. Tu vê que ela... Não se contenta com pouco. Cláudia. Gravei. É isso. Vamos lá? Vamos lá? Eu estou numa rua normal, andando, e entrei nas ruas e vielas. Foi! E o Patrick está atrás de mim. Estou correndo atrás dele, muito. Ai, e vocês são casas. Vielas! Uma simulação aqui, fantástico. Ruas! Ah. Por favor, me ajuda, senhora! Me ajuda, senhora! Você lê o papel, lê o que está dentro do papel. Dos meus 6 filhos, um já foi viciado em crack e cheguei a buscá-lo debaixo da ponte. Hoje, ele voltou para casa e conseguiu voltar a trabalhar, trocando o vício no crack pelo uso de maconha. Agente comunitário de saúde da Maré. Ai, Jesus! Ai, meu Deus do céu! Ai, ai! Continua, continua. Ruas! Ai! Yeah. Pode ficar assim mesmo! Vai. Essa semana houve uma morte violenta na comunidade, fruto dessa guerra às drogas. Moradores envolvidos ou não com o tráfico e policiais são mortos constantemente, na frente de crianças ou quem estiver passando na rua. Acham que, por sermos da favela, já nos acostumamos com isso. Mas não é verdade. Sempre dói. Tenho um irmão que é envolvido com o tráfico. De toda vez que tem operação, a gente pensa que pode ser a vez dele. Ontem tomei um susto, porque o rapaz que morreu era muito parecido com meu irmão. Quando vi a foto, pensei que fosse ele por um momento. A aposta é no cuidado, na redução de danos, para o tratamento do usuário de drogas. Agente comunitário de saúde. A favor da legalização e contra a liberação das drogas, para que se possa ter o maior controle no comércio dessas substâncias. Moradora Jacaré. Dorme livre. Ai! Vamos continuar, pessoal. Ai! Socorro! Ruas! Pega ele. Acho que a guerra às drogas é um pretexto para muitas coisas. Para matar preto, matar pobre. Agente redutor de dano. Ai, o policial que falou isso, sai! Ai, ai, sai! Vou te pegar, preto, vou te pegar! Ai, aqui! A droga já está liberada e que... Nossa Senhora.
qualquer lugar do Rio de Janeiro, você consegue acesso de drogas em poucos minutos. Há o interesse de produzir a guerra para vender a arma, a legalização das drogas não deve ser temida, já que elas estão presentes na realidade do carioca, e o que eu vejo são pessoas morrendo de tiro em sua volta, não de overdose. Se fosse legalizada a droga, não teria um caveirão aqui na porta. Moradora de Acari. Ai, vamos essa pensar. Moça pega, não! Vamos socorro! Pensar. Ai! Ai. Ah. Ah. Eu acredito que a melhor política de drogas é não ter política criminal de drogas. Nós precisamos de política de saúde para tratar problemas de uso de drogas, da mesma forma como lidamos com tabaco, álcool e outras substâncias que causam dependências. Ai, continua correndo. Vou te pegar, preto. Vou te pegar, favelado. Bandido morto. A questão de drogas tem que ser com a saúde. A repressão não está funcionando. Morador da Rocinha. Ai, ai, vou te pegar. Ai. Peguei. Ai. Não, moço, não. Agora eu te mato, porque você usa. Enfim, vem cá todo mundo, para terminar a dinâmica. Essas foram as falas de moradores de favelas, Acari, Alemão, Rocinha, Complexo Alemão, sim. Maré. E essas falas foram ditas por moradores e a gente. Para fechar a nossa dinâmica, a gente quer pedir para vocês darem as mãos. Darem as mãos. Darem as mãos. Porque o problema hoje é o diálogo. Vocês não se falam mais. Vocês não conversam. Então, vocês vão repetir as nossas falas, tá bom? Podia fazer uma roda, uma rodinha. Uma rodinha, mais legal. Eles conseguem? Consegue ali, ó. Eles isso. Cresceram, né? Isso. Tipo quando a gente era criança, que a gente... Agora a gente vai olhar um no olho do outro. Olha um no olho do outro. De verdade mesmo. Não é aquela... Porque a gente fica nervoso. Olhar no olho é difícil. Isso. A gente vai assim, ó. Dá uma desconfiança, né? Olha mesmo. Sente aqui o ato de estar na presença do outro. Assim, fazer assim, ó. E vai respirar todo mundo junto se olhando. Escolhe uma pessoa para olhar. Respira. Ai, solta com a boca. Tem gente que não soltou com a boca. Tá preso, tá preso. Isso é a mágoa. É a mágoa. É o ressentimento. Tem esse ressentimento tá aqui, ó. Vamos lá? Já liberou mais, ó. Já. Já tá aceitando. Sente? Sem isso. Eu prometo. Não, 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 não. Não prometeu. Não prometeu. Eu prometo. A te ouvir. A me ouvir. E te respeitar. Para que o diálogo aconteça a transformação diariamente. Te amo, coleguinha. Uma salva de palmas para os nossos coleguinhas. Palmas para eles. Pode. É isso aí, pessoal. Aprendeu. E é isso que tem que ser feito. É o diálogo. E aqui tem algumas pílulas de algumas pessoas. Né? Eu gostaria que você passasse para as pessoas, para os coleguinhas, não tem para todo mundo, né, mas são algumas pílulas para reflexão. Reflexão, né? Todo dia que você acordar de manhã e pensar sobre a droga, você pensa sobre isso, você vai pegar uma pílulazinha dessa e vai falar assim, o que o morador de Acari está pensando? Vai pegar uma pílulazinha, o que o morador da cidade dele está pensando? Do Cantagalo está pensando? Coisa mole. Nós somos Magano e Sonata Show. Muito obrigado. Especialistas! Como a gente é muito vaidoso, a gente quer uma grande saída e a gente quer pedir, assim, toda a força de vocês, toda a energia de vocês para a gente sair. É só isso. Só você sair. Vai assim, ó. Não! Não vai, não! Por favor, vai. Um, dois, três e... Não! Temos que ir. Muito obrigado, senhoras e senhores! Agradeço. Alô, alô. Agradecendo a presença, eu quero convidar o doutor Tião Santos para que tome lugar aqui na primeira fila. Nós vamos compor a próxima mesa. Convidamos para compor a mesa que discorrerá sobre o tema a proibição das drogas e seus efeitos no cuidado e na proteção. Como conviver com o proibicionismo e a criminalização dos usuários e produzir cuidado? Eu vou só pedir um minutinho.
A deputada tem compromisso, ela gostaria de retirar-se. E eu quero agradecer mais uma vez a presença da deputada Marta, já convidando-a para o próximo evento, que eu não sei nem vai ser nem quando, nem sobre o quê, mas a senhora já está convidada. Muito obrigada. Eu quero pedir desculpas, mas eu preciso estar às 11h30 numa reunião na Alerj e ainda volto durante o dia para poder refletir um pouco mais sobre o tema. Muito obrigada, sim. Pois não, pode continuar. Convidamos a ilustríssima senhora doutora Valesca Holtz Antunes. Ela é médica da equipe do projeto do Viva Rio, consultório na Rua de Manguinhos. Também a ilustríssima senhora, a doutora Cláudia de Paula Gomes e Silva, diretora do Centro de Atenção Psicossocial Paulo Portela do Viva Rio. O excelentíssimo senhor doutor Ronilson Pacheco, interlocutor social do Viva Rio. Começar então pela doutora Valesca. Por favor. Não, só, desculpa. É porque eu acho que o meu convite é para mediar a mesa, então acho que eu deveria fazer uma introdução e depois passar, porque na verdade eu não tenho fala da mesa, é meio que uma mediação. Então ela começa, depois ele dá a palavra e você faz a sua mediação. Mas eu não vou falar, eu só vou fazer uma introdução e as falas são delas. A minha parte é só tá a mediação, bom. Na verdade. Tá bom, pode ser. Tá bom? É, só porque depois que ela falar, vai ficar a expectativa do que eu vou falar. E eu não vou falar e vai ficar... Então, para não correr esse risco, eu só vou fazer um... E eu fiz questão de fazer a introdução, porque acho que é um pouco fazer essa ponte entre a apresentação que a gente pensou e que os meninos construíram, e a mediação do tema. Então, são dois pontos bem rápidos, na verdade. Uma é desse esforço para o seminário, que eu acho que deu a peculiaridade do seminário, que foi esse processo de ouvir as pessoas, né? Esse processo de percorrer 5 comunidades e ouvir o que as pessoas tinham a dizer das comunidades, acho que foi o grande achado do seminário, que ajuda esse seminário a não ser mais um seminário, como foi colocado no início. É um seminário que vem depois de ter feito uma grande rodada de audições de pessoas da comunidade, onde as impressões e as percepções, as histórias, narrativas das pessoas da comunidade fizeram diferença na construção do seminário e influenciaram as questões que foram propostas pelo seminário. Então, as frases, né, que os meninos distribuíram, que eles falaram aqui, são frases, algumas das diversas, muitas e muitas frases que nós recolhemos a partir dessa série de diálogos e de discussões. Então, e a gente escolheu abrir com essa apresentação e essas falas exatamente para trazer a importância desses atores, porque geralmente em seminários como esse, que a gente já está tão acostumado, eles são distantes da realidade, da presença, inclusive, né, da comunidade. E a ideia de desafiar uma proposta que é o imaginário que a gente constrói sobre as comunidades e como as alternativas são pensadas muito de fora para dentro. Né? A gente lida com muitas alternativas que são pensadas de fora para dentro, que imagina, tem uma percepção da comunidade, da realidade, do contexto, até porque a gente tem muita gente na ponta, mas imagina um contexto, uma realidade, e constrói alternativas de fora para dentro. A proposta com as audições foi se era possível construir alternativas de dentro para fora, construir a partir das narrativas, das histórias e das percepções, de como as pessoas se sentiam tocadas, afetadas, como que a política, na prática, se incidia sobre a vida das pessoas. Construir um seminário a partir do que a mãe que perdeu o filho diz, do que a mãe que tem um filho dependente diz, o que a mãe que tem um filho que saiu de casa e não voltou mais diz. O que o pai que tem um filho que foi para a rua e não voltou diz.
desses muitos dramas familiares, pessoais, como que a gente constrói um seminário, uma possibilidade de discussão que parte dessa audição, dessa escuta. E como que a gente constrói alternativas de dentro para fora que não são atravessadas pelos os muitos estigmas com os quais nós já aprendemos a lidar. Porque as comunidades e as realidades periféricas têm muitas realidades que são construídas a partir de estigmas, seja o estigma que a mídia cria um estigma a todo tempo, que transforma a comunidade e violência quase em sinônimos, seja o estigma da sociedade, seja o estigma da justiça, seja o estigma do Estado, da polícia, seja o estigma da igreja, que seja, ainda que a igreja esteja mais presente, seja o estigma que a esquerda cria, né, a ideia de que, na periferia, as pessoas são contra a proibição porque são alienadas e não entendem a complexidade do drama, os muitos estigmas que a gente lida e a comunidade é olhada atravessada por esses estigmas. Então, na proposta do seminário, é como que a gente subverte esses estigmas a partir das muitas histórias que foram ouvidas. Então, eu queria... Eu fiz questão de fazer essa introdução porque ela é importante a partir da apresentação, que foi uma forma lúdica também, que é importante, uma forma lúdica da gente traduzir isso, de um tema e de um drama que é tão pesado, a gente sabe pelas histórias, as muitas histórias que a gente ouviu, de um assunto, um drama que é tão pesado, mas que é contado de uma maneira lúdica, que traz uma leveza, mas que reflete um drama e uma grande realidade. Pensar o seminário, todo o seminário daqui em diante, a partir dessa questão, dessa problemática, desse desafio. Como que a gente pensa e discute alternativas de dentro para fora, a partir de quem é afetado, de quem sente, de quem vivencia. Como a gente constrói novas narrativas a partir das narrativas que estão nas comunidades. Então, é por isso que eu fiz tanta questão de fazer a introdução para a gente poder pautar um pouco das discussões a serem feitas daqui para frente. É só isso. Obrigado. Obrigado, Ronilson. Fez muito bem fazer essa intervenção. Ótimo. O que vocês viram aqui, realmente, como ele mesmo disse, de forma lúdica, foi a realidade posta da maneira como ela é. A gente fala que, muitas vezes, como eu mesmo falei lá no início, liberação de drogas. Liberação do quê? As drogas estão mais do que liberadas há muito tempo. Só não vê quem não quer. Quem anda pela praia, por exemplo, percebe nitidamente todo mundo fazendo uso de maconha. Lagoa, a mesma coisa. Estou me referindo à Zona Sul, aos lugares que eu conheço mais. Às vezes eu estou correndo na lagoa e eu chego quase que a ficar tonto. É tanta maconha, dependendo do local que eu estou passando, que você quase que perde a condição de continuar correndo. E isso normalmente, isso já é introduzido normalmente no cotidiano. Então a discussão é: guerra às drogas para quê? Guerra às drogas por quê? O que é que você está buscando com isso? Vender mais o quê? A minha conclusão, que eu sempre chego a guerra às drogas para continuar vendendo mais drogas. Essa é sempre a minha conclusão. Doutora Valesca. Bom dia a todos. Obrigada, desembargador. É um convite um pouco diferente do que eu costumo receber. Em geral, os convites para falar sobre o consultório na rua são mais para um público exclusivamente da saúde. Assim, acho que é a primeira vez que a área da justiça convida, né, para um diálogo mais amplo, acho que é um desafio. Eu vou começar contando um pouquinho o que é a proposta do consultório na rua, porque ela é nova, eu imagino que muitos da plateia ainda não tenham tanto essa familiaridade, né, com o que é essa proposta do projeto do consultório na rua. É uma política, em nível nacional, relativamente nova, na verdade, bastante nova. A portaria saiu no finalzinho de 2011 e a regulamentação início de 2012, então, 5 anos, mais ou menos, né, de duração, que é uma adaptação de outras experiências que já existiam no Brasil, em diversos municípios, de um lado, de uma atuação da saúde da família, da atenção primária junto à população de rua, ou de equipes mais ligadas à rede de atenção psicossocial, ou seja, aos CAPs, com atuações de redução de danos, de redutores de danos, voltados principalmente aí para pessoas em situação de rua, usuários de droga, menores de idade e profissionais do sexo.
A proposta no consultório na rua é trazer, aliar os acúmulos desses dois tipos de experiência para um tipo de equipe de atenção básica ou de atenção primária em saúde que trate especificamente da população de rua. Por que isso se torna necessário, né? E essa política ela é implementada também como uma das respostas da saúde, além da expansão, por exemplo, da rede dos CAPS-AD, dentro da ideia do programa do CRAC É Possível Vencer, né, onde todas as secretarias tinham que apresentar propostas nesse sentido, né? Apesar da gente ter uma defesa, né, e aí só vou ter que falar um pouquinho sobre o sistema de saúde aqui para poder localizar onde é que o conselho na rua fica, né, mas a gente tem uma proposta de desenho, pelo menos ainda temos, hoje isso já está sendo discutido em outras maneiras, mas de organização do Sistema Único de Saúde, baseado em vários modelos, vários deles modelos europeus, modelo na Inglaterra, no Canadá, de organizar a entrada do Sistema Único de Saúde basicamente através da atenção primária em saúde, que no Brasil a gente chama de atenção básica, que ficou muito conhecido como saúde da família. Então, a ideia é que a saúde da família seja o local inicial onde as pessoas fazem essa entrada no sistema de saúde e ali elas vão ser acompanhadas longitudinalmente ao longo da vida, elas, suas famílias, e mesmo quando elas precisarem acessar outros serviços de saúde, de um nível secundário, uma consulta a um especialista, uma internação, uma cirurgia, que essa equipe de saúde da família continue responsável ao longo da vida por organizar esse trajeto dessas pessoas na rede do sistema de saúde como um todo. Então, garante uma coordenação do cuidado, um cuidado longitudinal, integral, próximo da comunidade, que compreenda o local onde aquela pessoa está, que conheça outros membros da família, que possa ter uma visão mais integral dos problemas de saúde, não só voltados para a ideia do biológico. Bem, na prática, normalmente, a saúde da família ela se organiza contando casas. Então, cada equipe de saúde da família tem uma certa área, dentro dela são micro-áreas por agente comunitário, e as pessoas contam lá quantas casas para dar mais ou menos uma área específica para cada uma dessas micro-áreas. A população que não tem endereço, que não tem casa, apesar da grande expansão da saúde da família no Brasil desde a década de 90, ficou excluída desse processo durante muito tempo e fica refém de uma boa vontade de alguém, do médico, do enfermeiro, enfim, querer atendê-lo, apesar de não fazer parte da sua área. Então, nessa lógica, entra o consultório na rua, como um dispositivo para conseguir fazer a garantia do acesso à saúde a essa população, até então, praticamente invisível, no sentido de um cuidado longitudinal. Essas pessoas elas ficavam restritas, basicamente, à entrada através do serviço de emergência. E eu não vou nem entrar no debate da questão da humanização do processo de trabalho, mas o serviço de emergência, pela sua vocação, ele faz cuidados pontuais. Ele nunca vai conseguir garantir, porque não é esse seu papel, um cuidado longitudinal integral da saúde do indivíduo. Ele vai tratar aquela febre, aquela dor, mas ele não vai buscar uma compreensão maior do problema ou um tratamento de longo prazo nesse sentido. Assim como ele também não consegue encaminhar diretamente, muitas vezes, para outros pontos da rede de saúde, a não ser que seja uma situação de emergência. Hoje, no Rio de Janeiro, nós temos 7 equipes de consultório na rua, 2 delas localizadas no centro, 3 delas para cobrir toda a parte da zona norte da cidade, 1 para cada área administrativa da saúde, 313233, e 2 localizadas na zona oeste. Zona Sul e região aqui da região da Grande Tijuca ainda permanecem sem esse trabalho. Eu, particularmente, há 4 anos trabalho no consultório na rua da CAP31, que tem sede em Manguinhos, na parceria junto com a Fiocruz, com a Fiotec, da Secretaria Municipal de Saúde, e que atende uma região bem grande, na verdade, que é toda a área de Manguinhos, Complexo da Maré, Ilha do Governador, Bom Sucesso, Complexo do Alemão e seguindo a Avenida Brasil até a Vigário Geral, ou seja, a área da Cracolândia da Avenida Brasil faz parte da área onde eu atuo e acompanhamos o surgimento dela, inclusive, e a sua redução de tamanho, enfim, que aconteceu aí ao longo desses anos. Eu vou tentar não
não me prolongar demais para poder dar espaço. Bom, mas uma coisa, primeiro de tudo, apesar da gente estar no fórum falando sobre drogas, é que o nosso foco, então, é a atuação sobre população de rua, que usualmente é tratada como um sinônimo de usuário de droga ou mais, é cracudo mesmo, né? Usuário de crack, o que, por si só, já é um mito. A gente tem, dependendo da região da cidade, dependendo do local onde elas ficam, pessoas, inclusive, que não usam nada, e a droga mais utilizada na rua é a mesma droga que é mais utilizada na sociedade como um todo, que é o álcool. Nós temos alguns locais onde nós temos uma concentração, de fato, maior de uso de crack, até por uma organização, uma necessidade de usuários em maior grau de vulnerabilidade, de poder buscar locais onde eles conseguem alguma certa proteção para conseguir permanecer nesse uso, seja feita por eles próprios ou pelo próprio tráfico, que ou os proíbe de permanecer ou os oferece uma certa proteção contra a atuação violenta das milícias, por exemplo, ou até do próprio Estado, em algumas situações. E que aí, no Rio de Janeiro, é muito claro essa organização das chamadas cracolândias, que, na região da Zona Norte, onde eu atuo, realmente são bastante comuns. Muito embora, na própria Zona Norte, a gente também tenha zonas de população de rua onde não se usa crack. E existe, inclusive, um preconceito do próprio morador de rua com o usuário de crack, né? Eles fazem questão de dizer assim, oh, eu não sou cracudo, não, viu? Então, acho que essa é uma diferenciação importante da gente fazer. Porque, muitas vezes, a política que se quer, no fim das contas, é de retirada da população de rua, da cena, independente da questão da dependência química realmente ser algo central ali ou não. A região do centro da cidade, por exemplo, que é uma região muito povoada, é uma região onde o consumo de crack, especificamente, é muito baixo. Ao contrário do que possas pensar, se tem um consumo muito maior de álcool, enfim, de outras drogas. A outra coisa também que a gente percebe quando começa a trabalhar com população de rua é esse ideal de que a população de rua é violenta, né? Eu nunca passei por nenhuma situação onde eu me senti ameaçada ao longo desses 4 anos de trabalho. E é muito difícil, inclusive, da minoria da população de rua que vive de furto, porque, inclusive, os próprios censos, tanto nacional quanto censo municipal, aqui nos mostra que, na verdade, a maior parte da população de rua tem alguma fonte de subsídio no mercado informal. Então, é guardador de carro, muitos trabalham com reciclagem, fazem bico em obra, revende, faz dinheiro deles próprios, né? Tipo assim, consegue R$5, compra um maço de cigarro, e aí vai para a Cracolândia e revende para os usuários que têm dinheiro, que vão lá para gastar dinheiro, e revende a R$1 cada cigarro. Então, faz dinheiro, enfim, inventa, né? Se vira, enfim. Mesmo aqueles que praticam, não costumam praticar, essa minoria que pratica, não costuma praticar próximo aos lugares onde eles ficam. Se eles praticam, eles vão para outros lugares para praticar, porque eles sabem que isso se torna um problema para a sua própria permanência no local. Então, tem muito estigma, realmente, relacionado a isso, nesse sentido de que o usuário, por si só, gera periculosidade, assim. E também uma questão do imaginário sobre o crack em si, né, que se criou nessa ideia aí da epidemia de crack como a droga da morte, né? A gente tem uma pesquisa grande, que foi feita agora há pouco tempo, também encomendada pela SENAD, coordenada pelo Francisco Inácio, que é um pesquisador da Fiocruz, que mostrou o censo do crack, né? E o censo mostra realmente que, nos usuários de crack, você tem uma predominância de pessoas de baixa renda, homens, negros, pobres, porque é uma droga mais barata, enfim. Mas, veja, 40% deles foram caracterizados como estando em situação de rua. Ou seja, 60% dos ditos usuários de crack não estão na rua. Estão em casa.
e podem fazer esse uso em casa mesmo, ou utilizar essas cenas, que são cenas degradadas, com risco de violência, da entrada da polícia, para uso, porque não tem outro local para poder fazer isso de maneira mais segura. Assim. A droga que mais mata e que mais causa adoecimento é o álcool, não é o crack. Mas a gente, desde o advento da epidemia de crack, a gente parou de falar sobre o álcool. A gente vinha numa movimentação de política de drogas, de regulamentação e de incidência com a experiência do tabaco, do cigarro, que conseguiu objetivos, conseguiu resultados bastante interessantes no sentido de redução do nível de fumo, menos jovens passando a fumar do que nós tínhamos antes. E, de repente, todo esse debate ele foi abandonado para atender a essa ideia da epidemia de crack. Dificilmente, por exemplo, a gente vê alguma pessoa com um relato de overdose de crack, diferente da cocaína inalada, por exemplo, até pelo próprio mecanismo de atuação dele. Ele faz uma atuação muito rápida, e isso que faz com que a pessoa fique muito tempo usando, porque, como é muito rápido, passa muito rápido, ela fica no uso contínuo, até o dinheiro acabar, muitas vezes, né, no uso compulsivo. Mas o efeito é muito pequeno, é muito curto, e é muito difícil que ele consiga se manter numa concentração suficiente na corrente sanguínea para que consiga, de fato, causar uma overdose, por exemplo, diferente da cocaína inalada ou da cocaína injetada. Ou diferente do que a gente tem visto agora, que é uma nova droga que está chegando. Está chegando, não, né? Foi resgatada, que é o Loló, que parece que está diferente do que já foi no passado. E que tem causado muito adoecimento, agudo mesmo, físico e psíquico, nesses usuários. Mas que é algo também que ainda não se tem nenhuma incidência sobre. E a gente nem sabe ainda o que tem lá dentro. Porque é uma mistura de várias coisas, tem uma suspeita de que possa ter solvente de solda e, por isso, está causando todos esses sintomas. Mas tem sido algo, por exemplo, muito claramente, para quem trabalha próximo aos usuários, eu imagino que o Cláudio tenha a mesma impressão, tem sido muito mais deletério do que o crack conseguiu ser durante todos esses anos. Do ponto de vista de adoecimento, de desorganização, de sintomas, e, inclusive, de possíveis mortes atribuídas que a gente não tem conseguido ainda... de fato, fazer esse cruzamento assim, né? Em relação a isso. Mas, enfim, vou tentar concluir, depois a gente parte para o debate, mas acho que essa experiência de 4 anos no consultório na rua e convivendo com a população de rua e também nas cracolândias nos mostra algumas coisas. Assim. Uma é a primeira de que quem está lá é a gente mesmo, porque a gente esquece, muitas vezes, nas políticas públicas, esquece de fato de que quem está lá são pessoas que têm uma história, que a maior parte delas vence num processo de empobrecimento da sociedade, né? Que a maior parte delas fica num ciclo de exclusão cada vez maior, porque elas são excluídas dos próprios programas sociais. São as pessoas, talvez, em situação mais vulnerável e que mais têm dificuldade de conseguir chegar aos programas sociais. Muito pouco, recentemente, a gente conseguiu avançar, do ponto de vista, inclusive, do desenvolvimento social em relação a isso. Cada vez que existe uma ação de recolhimento... essas pessoas muitas vezes são levadas os seus documentos, os seus remédios, junto com os seus pertences. Então, todo aquele processo que foi feito numa certa exercício aí das pessoas poderem recuperar, de alguma maneira, a sua cidadania é retirado. Então, existe o tempo todo, do ponto de vista da parte do Estado, mensagens contraditórias para essa população em relação a se elas pertencem ou não pertencem às políticas do Estado de Direito. Isso não é claro nas nossas políticas, elas são contraditórias nesse sentido. E para os usuários de droga, enfim, em si, e aí partindo para além do crack, incluindo o álcool, inclusive, que é uma droga que não proibida, né? Uma droga legalizada, é uma questão das pessoas também poderem compreender, porque existe uma pressão social de uma resolução que seja muito rápida, por um problema que é crônico.
Veja, usar drogas, quase toda a sociedade, de alguma maneira, usa. O número de usuários de álcool é muito grande. O número de usuários de tabaco também. Por que algumas pessoas são adictas e outras não são? Não é uma resposta simples. Mas, certamente, uma vez que a pessoa desenvolve algum tipo de dependência mais grave, isso não é um problema que é facilmente resolvido. Então, não existe a pílula, não existe uma internação de 1, 2, 3 meses que vai fazer isso tudo desaparecer. São equipamentos, tratamentos que são de longo prazo. Então, a gente tem que conseguir construir também na sociedade uma ideia de projetos de longo prazo e de soluções que não serão rápidas. Porque as soluções rápidas, a gente vem tentando, e elas, na verdade, estão dando efeitos colaterais não esperados, mais do que atingindo aos efeitos que a gente gostaria. Assim. Eu acho que eu vou parando para o Rio, já falei para caramba, né? Depois a gente parte para o debate. Doutora Cláudia, por favor. Bom dia. Muito feliz de estar aqui. Assim, agradeço muito o convite. Acho que essa interlocução com essa casa é fundamental para a gente da saúde. Né? Até porque essa interlocução se dá cotidianamente de outras formas. Né? E, às vezes, não de maneira conceitual, a gente pensar sobre as questões de outra maneira. Né? Eu respondo a... Sou diretora de uma unidade, então eu respondo a pelo menos 30 ofícios mensalmente. Quer dizer, essa interlocução já acontece de outras maneiras. Mas eu acho que a gente poder pensar na raiz das questões aqui juntos, eu acho que isso é de fundamental importância. Assim. Feliz por estar aqui. Primeiro, acho que a gente precisa situar... Eu sou diretora de uma unidade de saúde da Prefeitura Municipal. Prefeitura Municipal, toda Prefeitura Municipal, enfim. Que se chama Paulo da Portela, é um centro de atenção psicossocial. O que é isso? É um CAPS. O CAPS é uma unidade de saúde mental inserida na lógica da reforma psiquiátrica, que é uma reforma de Estado, não é de governo, muito vinculada à reforma sanitária no Brasil. Então, o fundamento dessa reforma era mudar o modelo de tratamento àqueles que tinham sofrimento psíquico. O que é mudar o modelo de tratamento? Fundamentalmente, é a lógica do manicômio, assim como a lógica das comunidades terapêuticas atuais, dos hospitais psiquiátricos e das comunidades terapêuticas, é a lógica de que, durante muito tempo, pensada como humanitária, mas a gente caminhou e pôde perceber os efeitos disso. Era a lógica de que, para tratar de alguém, a gente precisava afastar essa pessoa da causalidade daquele problema. Esse é o fundamento. O fundamento do manicômio não é isolar as pessoas, agredir as pessoas, mas, fundamentalmente, acreditar que, como a causalidade psíquica dos transtornos ela se dava vinculada aos laços sociais onde essa pessoa vivia, o que é verdade, mas, nesse modelo, a lógica era, retirando a pessoa daquele funcionamento, daquela lógica, o tratamento se daria. A gente já tem tempo suficiente de percurso clínico para entender que isso não se dá. Hoje em dia, as comunidades terapêuticas trabalham na mesma lógica. Elas trabalham como se tirar o usuário da proximidade do uso da droga, afastá-lo da proximidade da droga, trata. Isso é uma falácia, né? Porque a gente vê efetivamente, eu acho que eu posso me considerar uma, sabe Deus o que é isso, mas uma especialista em drogas, porque tem 23 anos que eu trabalho com isso, então é bastante tempo, né? Trabalhando com louco e com usuário de droga. Tive a chance de trabalhar em Belo Horizonte antes de voltar para o Rio, onde as políticas de saúde já estavam trabalhando nisso há mais tempo do que o Rio de Janeiro. Então, assim, tive a chance de acompanhar a entrada do crack, por exemplo, em Belo Horizonte, assim, né? Quando não...
e depois no Rio, porque o crack entra no Rio posteriormente a Belo Horizonte. Assim. Então, o CAPS, o Centro de Atenção Psicossocial, é uma unidade criada para permitir que esse modelo de, essa inversão de modelo de tratamento se estabeleça, ou seja, que as pessoas possam ser tratadas dentro do território de vida delas. Essa é a lógica de uma unidade CAPS. Existem três distinções atualmente na política do Ministério da Saúde, três tipos de CAPS. Um CAPS para transtornos mentais, um CAPS infantil e um CAPS álcool e drogas, que é o que eu dirijo, o CAPS AD. E duas possibilidades, um CAPS 2 ou um CAPS 3. Existe CAPS 1, mas é um CAPS para cidades com menos de 170 mil habitantes, ou seja, o Rio de Janeiro, obviamente, não tem essa modalidade. Ela tem CAPS 2 e CAPS 3. O CAPS 2 ele funciona durante a semana, de segunda a sexta, e um CAPS 3, como o meu, ele tem um dispositivo de acolhimento noturno, ou seja, ele tem leitos. Né? Eu tenho 8 leitos. O CAPS está sediado na Zona Norte também, numa área um pouco mais distante que a da Valesca. Assim, então, a gente vai até a Pavuna, Coelho Neto, Acari, Chapadão, Serrinha. Então, a área de menor IDH do Rio de Janeiro. Assim, uma área que não faz parte da Cidade Maravilhosa, com certeza, porque não é uma cidade maravilhosa a Zona Norte. A Zona Norte do Rio de Janeiro não tem nada de cidade maravilhosa, uma cidade feia, sem árvores, onde as crianças não têm praças para brincar. Agora tem o Parque de Madureira, mas ainda é extremamente pouco para aquela área. Né? Então, assim, há um adoecimento da lógica urbana, né? Sem dúvida. Assim, né? Uma cidade que segrega, sem dúvida. Inclusive, em acesso... ao lazer, né? Assim, a beleza. Né? Assim, nossa beleza tão aclamada na cidade do Rio de Janeiro, quanto ela nos revigora, é uma beleza que não existe na Zona Norte. Né? Então, assim, os efeitos disso, isso não é uma questão simplesmente hedonista. O acesso à possibilidade de ir e vir, de circular, de ter olhar para as coisas, de poder sentar debaixo de uma árvore, de uma criança, ter um lugar, isso também faz diferença. E a Zona Norte é miserável em relação a isso. Eu fui diretora de um CAPS também em Santa Cruz, então, assim, é curioso para quem mora na Zona Sul conhecer mais o Rio da Zona Norte para lá. Essa tem sido a minha experiência. Quando eu voltei para o Rio, eu participei da primeira dessa equipe que a Valesca falou, primeiro equipe de consultório na rua do Rio de Janeiro, que foi antes da política, inclusive, se tornar oficial. Era um misto de saúde da família e consultório de rua, que foi a partir de 2010, no centro do Rio de Janeiro. Assim. Então, é do meu desejo, tem sido do meu desejo, trabalhar com essa população. Então, os CAPS datam de alguns anos. Né? Assim, o CAPS mais velho do Rio de Janeiro já tem 20 anos. Então, a gente tem um percurso de trabalho aí. E que essa reforma psiquiátrica produziu efeitos. Eu queria falar de uma questão específica que eu acho que, nessa casa, faz muita questão da gente pensar em relação à criminalização das drogas, é que a reforma produziu efeitos. Hoje em dia, a gente tem muito mais loucos na rua, sem dúvida. E, graças a Deus, os loucos não têm que ter encarcerados. Os loucos têm que ter condições de se tratar e de circular no mundo. Né? A diversidade não é só em relação aos homossexuais, aos negros, à população LGBT. Também aos loucos. Né? Os loucos também têm direito de circular na rua. Eles são cidadãos. Eles estão até no parlamento? Qual o problema deles estar lá? Exatamente. Aliás, como tem lá, né? Verdade. Com diagnóstico e tudo. Enfim. E esses loucos na rua, eles, em áreas que o poder público é absolutamente insuficiente, vou dizer uma coisa que eu acho que choca, mas é verdade, o tráfico, ele dá lugar. Assim, o tráfico, a milícia. Assim, a gente sobe junto com o consultório na rua da 33, assim, que é a área programática. Assim, a gente sobe em áreas como o Cajueiro, por exemplo, que é uma área que nós somos absolutamente o único poder público a entrar. Assim, a Colube
passa, fica na porta, pega nas caçambas. Assim, né? Então, a gente tem áreas no Rio de Janeiro, assim, muitas, infelizmente, ainda. Então, nesses lugares, a estrutura hierárquica do tráfico, a lógica simbólica, é cruel pensar isso, mas é real, é a vida como ela é, como a deputada acabou de dizer. Assim. Essas estruturas vão dando lugar para esses jovens, essas crianças que já começam a entrar na vida nesse sentido. Então, a gente tem... E para os loucos, fundamentalmente, assim, é um lugar de identificações, de posições imaginárias, onde antigamente a gente tinha loucos delirando em ser Napoleão ou presidente da República. Hoje em dia a gente tem loucos delirando em ser um grande sequestrador, né? Assim, um chefe do tráfico. São lugares simbólicos. A gente não pode pensar, ainda mais no Rio de Janeiro, que esses lugares simbólicos não têm efeito para as pessoas. E, hoje em dia, como disse a Valesca, o trabalho das políticas de saúde tem a ver com uma responsabilização desses sujeitos. Assim, ao contrário do que algumas... iniciativas assim, um tanto quanto fantasiosas e que prometem o que não cumprem, assim, esse tratamento ele é a longo prazo e precisa, fundamentalmente, de que esses sujeitos se responsabilizem, queiram se tratar. Ninguém trata de ninguém, isso é uma mentira. Ninguém trata de ninguém agarrando a pessoa e levando, se obrigando a ninguém a tratar, isso não existe, assim. Né? A não ser que a gente entenda que o tratamento é reclusão. Aí a gente talvez faça sentido. Se a gente está entendendo que o tratamento é tirar a pessoa e trancar ela dentro de uma unidade, aí não precisa de ter vontade de se tratar, não precisa de ter responsabilidade. Agora, se a gente está falando de mudar, de alguma maneira, uma forma dessas pessoas funcionarem no mundo, de cuidarem de si mesmas, de estabelecerem laços, assim, a gente precisa que esses sujeitos queiram. E isso não é simples. Não é simples. Assim. Para isso, fundamentalmente, a gente precisa entendê-los como pessoas, né? Como sujeitos que não são inimputáveis. Isso é uma grande questão, assim, fundamental da reforma, que está um tanto quanto esquecida atualmente. Assim. Nesses 23 anos, eu não entendo o uso abusivo, é uma terminologia que a gente usa na saúde, uso prejudicial de álcool e drogas, como uma doença. Assim, eu nunca vi, nesses 20 e poucos anos, alguém... Eu já vi muitas pessoas deixarem o uso do crack em 2 dias. Assim, muitas pessoas. Assim, sem nenhum sintoma de abstinência. Assim, assim, tem muita fantasia. A mídia se regozija em vender essa fantasia dessa droga bombástica que é o crack e todas essas coisas medonhas, assim, que a gente escuta. Assim. O que a gente trata, e aí isso é difícil tratar, senhores embargadores, assim, isso é fundamental, é o sofrimento das pessoas. É muito difícil tratar do sofrimento, assim, né? Tratar daquilo que corrói as pessoas por dentro, assim, né? Que corroeu desde sempre. Um CAPS é uma unidade aberta a qualquer um, mas não chega a qualquer um. Na Zona Norte não chega a qualquer um. Chegam as pessoas de baixa renda, né? Até porque as pessoas de maior renda preferem pagar fortunas para um tratamento que é de muito menor qualidade do que a da rede pública nesse sentido. Mas elas preferem porque elas não se misturam, né? Preto, pobre, drogado, não é tão interessante ficar misturado no mesmo lugar de tratamento. Mas é uma unidade aberta a qualquer um. É uma unidade do sistema público, né? E que oferece um tratamento com responsabilidade. Então, eu acho que isso é uma questão importante. Hoje em dia, todas as sociedades tiveram seus usos ritualísticos, religiosos, enlaçados em algum sentido das drogas. A gente vive um momento que a droga, os circuitos da droga, eles são
localizado no rompimento com o laço social. Isso é um problema grave que a gente vive. É um momento social, cultural, para a gente olhar com mais complexidade do que a gente vem olhando, eu acho. Assim. Não é o uso da droga o problema. O problema é essas pessoas circularem e precisarem de estar em circuitos onde a violência extrema, violência extrema, né? Esquartejar uma criança de 6 meses. É isso que acontece no Rio de Janeiro. Essas coisas acontecem constantemente, né? Assim, crianças abusadas sexualmente, estruturas absolutamente perversas de situação. Essas pessoas, esses circuitos vão dando lugar para essas pessoas e a droga vira uma forma de estar ali. Diferente de uma droga que tem uma função dentro de um rito, de uma estrutura de laço social, né? Jesus trouxe o vinho para dentro de numa sociedade católica ou cristã como a nossa, no centro de um ato religioso. Assim. Só que hoje em dia a gente tem a droga fora desse laço, fora dessa possibilidade de significação, de ter um lugar social. E o lugar que essas pessoas têm é nesse circuito dessas... Assim, roubar, matar, parece a senha para funcionar nesse mundo. É cruel isso. A gente tem que pensar de uma outra maneira. A gente precisa pensar de outra maneira. Né? Um serviço como eu, ele está na beira desses dois mundos. Assim, né? Então, a gente precisava... Eu acho que aqui talvez sim, mas a população do Rio de Janeiro não sabe que são CAPS. Assim, não sabe. Não sabe que são centros de atenção psicossocial. A população do Rio de Janeiro sabe que são onde é o hospital do Engenho de Dentro, Unisa Silveira. Né? A população sabe disso. A população sabe das comunidades terapêuticas. Assim. Por quê? Porque ainda existem muito poucos. Né? Assim, 28 CAPS para uma cidade como o Rio de Janeiro é absolutamente suficiente. O meu serviço, eu tenho abrangência de 1 milhão de pessoas. Consigo? Não. É impossível, não é? Um serviço com 8 leitos, ok, é uma equipe bacana, tem 62 profissionais, é um serviço com consistência, assim, ele tem condições de... Mas não para essa abrangência. Né? Não para uma pessoa que tem que vir da Pavuna a pé, é muito distante. Então, a gente precisa efetivamente de lidar com que... Mas para isso, talvez, só a partir de uma mudança de estereótipo. Assim, a gente não vai ter... A mídia quer sempre pedir para a gente números de efetividade. Quantas pessoas saíram do uso? Quantas pessoas mudaram de vida? Ou seja, esses problemas não foram criados da noite para o dia, nem vão ser resolvidos da noite para o dia. Ninguém muda de vida simplesmente. Nenhum de nós muda de vida simplesmente. Nos peçam para mudar completamente do nosso referente, abandonar nossas referências, estabelecer outros laços. Não é simples. Para eles também não. Assim, a gente precisa lidar com a complexidade, até porque, infelizmente, acho que a gente acaba se tratando das coisas. Hoje em dia, a gente está com o número de jovens se cortando, se mutilando no Rio de Janeiro, cada vez maior. O número de suicídios, cada vez maior. Né? Assim, isso porque ainda muitas mortes a gente não entende como suicídio. Né? Assim, uma tuberculose, cada vez um número maior de casos de tuberculose. Isso quase sempre associado a essas populações. Né? Assim, pessoas que estão numa borda e que vivem, como qualquer humano, criando referências nessas bordas. Como é que a gente vai tratar disso? Assim? Não tem solução simples, não tem solução midiática que o Dr. Drauzio Varella vai colocar no Fantástico. Não existe isso. Assim, mas é isso, é disso que se trata. Assim. É tratar de pessoas com vidas esgarçadas até o limite e tentar inventar, um a um, saídas, possibilidades de tratamento para essas pessoas. Então, a gente precisa muito de que vocês assim, estejam nesse diálogo com a gente, assim, para a gente pensar. Assim, sem dúvida, a descriminalização, a meu ver, ela é um processo importante. Agora, assim, a gente vê no Rio de Janeiro que a descriminalização levou também a polícia a poder decidir quem vai ser colocado como traficante ou não. Né? Então, a gente mexe na legislação, mas não mexe na mentalidade das pessoas.
E aí a forma de coerção continua da mesma maneira, assim, né? A gente tem cada vez mais jovens dentro da cadeia. E, para encerrar, assim, hoje em dia, eu consideraria, pela quantidade de jovens que chegam no CAPS vindo das instituições carcerárias, assim, tanto do Degase quanto dos presídios, assim, sujeitos muito jovens que abriram surtos dentro da cadeia, que abriram surtos no Degase, assim, sem tratamento, assim, quer dizer, essa lógica de instituição total, ela é problemática, né? E leva a uma penalização das pessoas mais frágeis, assim. Então, isso é uma questão, né? A gente diminui os manicômios, mas as cadeias continuam aí. Tem um monte de louco dentro da cadeia, tem um monte de menino doido dentro do Degase, né? Assim, eu acho que se há alguma alternativa para essa questão, vai ser a gente pensando junto. Eu acho que essa, então, brindo, agradeço por estar aqui, assim, a essa iniciativa da gente poder estar. E desenvolvimento social e saúde estão mais próximos, mas o judiciário a gente precisa fundamentalmente, polícia, acho que não está aqui, né? Mas assim, é fundamental essa proximidade, assim, porque é preciso que essas partes se entendam, assim, e são todos poder público, né? São todos poder público, a gente precisa estar junto nisso. Enfim, obrigada. Agradeço muito, doutora Cláudia, doutora Valesca. Esse discurso que vocês trouxeram para nós aqui, ele é extremamente salutar e é muito novo, porque a gente também não está muito acostumado a ouvir esse tipo de discurso. O aspecto que vocês trazem para a gente da saúde não é algo muito discutido aqui dentro. Então, viu, Coronel Ibs, eu acho que nós temos que ampliar esse diálogo que estamos fazendo aqui hoje. Acho que precisamos transformar isso aqui em algo mais profundo. Nós demos um primeiro passo excelente e precisamos, acho que, para o ano que vem, fazer algo que fosse, né, que a gente pudesse ir mais na raiz das questões, dos problemas. Eu não gostaria que abrir para o debate, mas eu tenho que pedir a vocês que não pode ser muito longo, porque nós vamos fazer um intervalo de uma hora, em seguida, porque temos na parte da tarde as novas palestras. Já, você distribuiu? Já. Vocês preencheram a fichinha? Vou começar eu fazendo uma pergunta para a doutora Valesca, que eu fiquei curioso com essa questão do cheirinho da Loló. Isso aí é droga lá de quando eu estava no Santo Agostinho. Então, de repente, saber que isso está voltando é novidade para mim. Porém, é diferente, provavelmente, porque o cheirinho da Loló clássico, né, aquele dessa época que veio da moda da Argentina, ele tinha base como a base dele era o éter, né? Que era muito parecido o cheirinho da Loló com o lança-perfume. Isso, O éter, hoje, é uma das substâncias que é controlada a sua venda por causa do refino da cocaína. E foi uma das coisas, inclusive, que fez o surgimento do crack, que é uma maneira de conseguir fazer o processamento da cocaína sem ter que utilizar essas substâncias que passaram a ser controladas, como o éter, que é utilizado para o refino da cocaína. Então, você utiliza querosene e outras substâncias que não são controláveis para poder fazer. Então, a gente sabe que não é éter. E a gente, na verdade, ainda não sabe o que tem. E tanto nas cenas de população de rua quanto nas comunidades mesmo de baixa renda, a gente tem visto um grande boom desse uso aí nesses últimos 1, 2 anos.
causando uma desorganização psíquica aguda mesmo, bem importante dos usuários, e uma síndrome de abstinência aguda muito grave. Com muitas dores, as pessoas chegam na emergência gritando, se retorcendo de dor, principalmente membros inferiores, né, principalmente nas pernas. A gente acredita, inclusive, que possivelmente muitos casos foram tratados como chikungunya aí nessa crise, podem, na verdade, ter sido casos de dor relacionados ao próprio uso da loló, que as pessoas não sabiam, né, uma doença nova que está chegando, enfim. E vários casos de mortalidade após o uso, só que ainda não estão bem reportadas nesse sentido, assim. E uma droga muito barata também. Não, imagino. Só para complementar, assim, a gente tem percebido, assim, vinculado a cada vez pessoas mais jovens, adolescentes muito novos, e muito vinculada às zonas de prostituição infanto-juvenil no Rio de Janeiro. Assim, né? Então, pontos de táxi, pontos de ônibus, esses espaços assim, onde a loló é objeto de permuta, né, na prostituição com esses jovens. Assim, né? Então, é um problema grave. Né? Bastante. Tem uma pergunta aqui da Simone Souza. No que tange aos efeitos no cuidado aos usuários, especificamente quanto às usuárias grávidas em situação de rua, qual política pública está sendo pensada e que tipo de proteção está sendo dedicada aos filhos destas mulheres? Não sei se é mais para a senhora, Isa. Acho que as duas, né? Acho que a gente pode responder. Esse é um assunto de extrema complexidade, né? Assim, tanto pelo imaginário que existe em relação a essas mulheres, assim, né? Quanto uma prática que vem acontecendo, isso nos diz respeito claramente nessa casa, assim, do judiciário, porque a gente tem uma política em exercício, infelizmente, no Rio de Janeiro, que é do afastamento imediato, em algumas áreas do Rio de Janeiro, dos filhos de mulheres usuárias de álcool e drogas. Assim. Alguma coisa em termos de determinação judicial, que é alguma coisa com que a gente ainda tem que lidar com essa situação. Né? Então, assim, isso é extremamente complexo. Assim, né? A gente ter que ainda se haver com essa questão, porque são mulheres, às vezes, que têm já tiveram vários filhos com algumas perdas de guarda, mas o que não justifica uma determinação definitiva de afastamento da possibilidade materna, de exercício materno, até porque a gente sabe que os efeitos para as crianças de não poder nem ter contato com a mãe, de não ter um desconhecimento dessa mãe, que isso tem efeitos gravíssimos. Assim. Então, a gente tem abrigos especializados para isso no Rio de Janeiro, e os serviços, tanto os consultórios na rua quanto os CAPs álcool e droga, eles trabalham com essas gestantes numa tentativa de acompanhamento e numa tentativa de mudar essa história. Né? Assim, claro que as crianças têm direito, mas a gente não pode pensar que uma mulher, porque é usuária de álcool e drogas ou porque está na rua, ela não tem o direito de ser mãe. Assim, né? Agora, também não é simples a situação. Então, existem políticas, existem. Agora, há um desafio enorme, que é a mentalidade das pessoas e uma parte do judiciário, que entende que uma mãe que é usuária de crack ou moradora de rua e usuária de cocaína, enfim, não tem como cuidar desses filhos. E a gente tem casos que a gente conseguiu mudar essa lógica, né? Assim, conseguiu construir progressivamente durante a gestação uma outra possibilidade de estar com essas crianças, né? E de exercício da maternidade. Assim, eu tenho uma usuária que há pouco tempo, assim, ela foi determinada a retirada definitiva. Ela levou para ser feita uma avaliação, e na audiência foi determinado que ela nunca mais viu
os três filhos dela, as três crianças pequenas, assim. Isso é muito duro, né? Assim, uma vida que já está esgarçada, lidar com essa situação. Eu acredito, fundamentalmente, que a gente pode trabalhar de outra maneira, assim. De maneira a criar alternativas a esses rompimentos tão graves, assim. Né? Então, enfim. É, quando a gente faz um diagnóstico de gravidez, né, de gestação no consultório na rua, sempre é um momento de alguma tensão. Assim. Primeiro porque tem essa questão de um certo dilema ético, nesse sentido, porque a gente passa a tratar de duas pessoas em uma só. Né? E que uma, na verdade, ainda não tem, não tem nenhuma capacidade de desenvolvimento da sua autonomia, né, que é a criança, enfim. Mas também por uma questão dessa questão do respeito ao tempo. Como a Cláudia falou antes, quando a gente trata questões de mudança de hábitos de vida, é muito importante que a pessoa, na verdade, que vai mudar esse hábito de vida, queira, né, mudar, enfim, se mobilize para esse tratamento. E isso demanda a gente respeitar um certo tempo da pessoa para isso. E não exigir que seja no tempo que a gente quer, mas entender qual é o tempo daquela pessoa. Na gravidez, esse tempo, ele, de repente, ele fica muito curto, porque a gente tem muito pouco tempo para resolver muita coisa. Ela tem muito pouco tempo para decidir se ela quer, de fato, exercer essa maternidade ou não, se isso vai ser feito sozinho, se isso vai ser feito com um casal, uma coisa que na rua, por exemplo, as pessoas imaginam que não, mas que é bastante comum, são casais que têm filhos. E esse é um dos nossos problemas hoje das políticas de abrigamento. Hoje, as políticas de abrigamento para grávida, embora já tenham avançado, elas só permitem um abrigamento da mãe com o feto, elas não permitem um abrigamento do companheiro, e isso faz com que muitas delas recusem a ter essa oferta, porque elas não querem deixar os seus companheiros, que são o pai das crianças. Acho que isso é algo... A nossa oferta de abrigo familiar ainda é uma oferta muito baixa, nesse sentido. Organizar toda uma questão de mudança de vida, porque no momento em que elas decidem vir, e muitas vezes, na verdade, isso não é uma decisão que é rápida, elas passam durante esse processo todo da gravidez, na verdade, num querer ter o filho, querer mudar e ter o filho, mas, ao mesmo tempo, ter dificuldade para mudar e também não querer abrir mão daquela vida que ela tem até aquele momento. Tem que organizar toda a vida, né? Assim, porque não dá para a gente permitir que um recém-nascido fique na rua. Isso realmente não é possível, né? E se ficar, algo será feito no sentido de recolhimento dessa criança, assim. Mas a gente tem uma certa seletividade disso que a Cláudia coloca em relação a essa questão do usuário de droga em si, tanto nas próprias maternidades quanto para a justiça. Porque, veja, é diferente, por exemplo, uma moradora de Santa Teresa, usuária diária de maconha, que vem ganhar o seu bebê, do tratamento que vai ter uma moradora de rua, seja ela usuária pesada ou não de qualquer droga. Então, muitas vezes, nesse trato, existe, no fim das contas, muito do peso de uma certa criminalização da pobreza, nesse sentido, muito para além da questão do uso da droga em si. O uso de álcool, eventual de álcool em pequenas quantidades na gestação, embora a gente cientificamente não tenha uma garantia de que existe um uso seguro, é bastante comum. Mas ninguém é penalizado em relação a isso na maternidade, se for de classe média, branco, enfim. Agora, quando chega uma pessoa em situação de rua ou de uma família muito paupérrima, muito desestruturada, qualquer indício, e a princípio a orientação da vara de infância, inclusive, é essa, que é o mínimo indício de qualquer uso de droga, que a vara tem que ser imediatamente comunicada. Ao mesmo tempo, você tem uma pressão para a liberação dos leitos da maternidade. E uma grávida que ganha de parto normal, em 48 horas, ela pode estar liberada. Ou seja, uma assistente social, ela tem, a princípio, 2 dias, se essa grávida entrar, então, no final de semana, ela não tem dia nenhum, praticamente, para conseguir fazer um levantamento e um parecer nesse sentido. Ou de conseguir entender melhor qual é a rede social para aquela mulher, que muitas vezes não vai conseguir sozinha, de fato, exercer isso, vai precisar de um apoio social, assim como eu própria, quando, né, tive que criar meu filho, precisei de uma rede social ao redor para poder me auxiliar. Essas pessoas que têm uma vulnerabilidade maior precisam mais ainda.
ou pelo menos que garanta o primeiro direito que a justiça coloca, que é de que a criança possa ficar no seio familiar. Se não puder ficar com essa pessoa, com essa mãe, porque essa mãe não dá conta ainda nesse momento de deixar o uso intenso, de sair da rua, mas que pelo menos possa ser dada uma primeira aposta de que a família possa ter. E que a história de vida e que os laços consanguíneos possam ser preservados e que, inclusive, essa mãe possa vir mais tarde conseguir retomar o convívio com essa criança. E o que acontece muitas vezes é que, por essa pressa de decisão, essas crianças acabam indo para os abrigos sem tempo viável para isso. E a experiência que a gente tem é que, no momento em que elas vão, dificilmente consegue-se esse retorno nesse sentido. Assim. Perguntas aqui, né, que é o que não faltam. Tem uma direcionada... Cadê? Eu não posso deixar de falar. O Lincoln, o enfermeiro, ele diz assim, não é uma pergunta, e sim uma sugestão. Uma aproximação do Poder Judiciário junto às unidades de saúde e da assistência social, no sentido de conhecer a rede, a chamada RAPS, Rede de Atenção Psicossocial. Eu queria uma opinião de vocês sobre isso, mas eu já estou há tempo suficiente aqui na casa, já estamos aqui há 24 anos, eu e o desembargador Luciano, e a gente está aqui há tempo suficiente para saber que se isso vier institucionalmente, isso não sai. Então, isso só pode acontecer do ponto de vista acadêmico, e é por isso que estamos aqui. Agora, sem dúvida alguma, que não é, Lincoln, só o judiciário que tem que estar à frente disso aqui, não. Esse conhecimento, e é por isso que estamos conversando, precisa vir também da polícia e também do Ministério Público, que não pode ser esquecido. Então, não sei o que vocês pensam disso, eu não sei nem como é que é o relacionamento que vocês têm com esses outros órgãos, se é que existe esse relacionamento. Eu acho que, por exemplo, eu acho... Concordo totalmente com o Lincoln, assim. Por exemplo, quando inclusive o Viva Rio nos ajudou nessa mediação, assim, quando a gente conseguiu acesso ao 9º Batalhão, que é o batalhão da minha área, assim, e quando eu consegui, tive lá conversando com o comandante, explicando o serviço, porque eu acho que, enfim, a gente chegou na área deles, era importante que a gente se apresentasse, assim, e foi importante essa aproximação. E quando eles vieram até o CAPS, assim, conhecer, eu me lembro perfeitamente do que o major disse assim, eu nunca imaginei que existisse um serviço assim, eu achei que eu ia chegar aqui, ia estar todo mundo deitado no chão, os pacientes, né, deitados no chão, cheguei, eles estavam jogando cartas, assim, eu não sabia que existia um serviço assim. Então, eu acho que esse desconhecimento, ele é terrível. Assim. Prejudica muito. Prejudica muito. E, além do que, existe um circuito complexo de poderes, né, assim, e que, quando você abre, por exemplo, uma unidade como um CAPS AD3, assim, o circuito da droga muda naquela área. Então, assim, é preciso que você também se apresente, diga quem é, qual que é a nossa lógica. Né? As pessoas olham assim, é uma clínica. Não é uma clínica, né? É um serviço do SUS, aberto, como referendado por uma lógica política. Quer dizer, eu acho que essa proximidade agora com o judiciário, acho que ela é menos operante do que com... Porque, assim, porque existe, por exemplo, essa semana, sexta-feira, eu estava tem um café de segurança, não sei se você sabe, assim, que cada área tem um café de segurança, por exemplo. Sexta-feira, eu fui convidada a falar sobre a política de álcool e drogas nesse café de segurança. Então, assim, acho que alguma proximidade a gente vem conseguindo com a polícia, com o comando do batalhão, assim. Agora, tem muito que caminhar. Eu acho que isso é fundamental, assim, concordo plenamente com o Lincoln, assim. Vocês acham correto que crianças que tenham surtos permaneçam em unidades de abrigamento juntos com bebês? Correto que crianças que tenham surto... Acho que não sei se seria melhor falar com relação às grávidas e seus bebês.
Talvez fizesse mais sentido. Acho que é isso mesmo, né? É esses que estão tão especializados para um transtorno. Você acha justo a convivência? Deve ser isso. Ter doido misturado com gente normal, é isso? Isso tem. Isso tem o tempo todo. Inclusive aqui deve ter, mas enfim. A pergunta é essa. Pois não. Eu trabalho numa unidade de abrigamento. E tem crianças, mães, adolescentes, bebês, e tem crianças que têm problema psiquiátrico, juntos, é isso que eu estou perguntando. Se vocês acham que é, não é nem que seja correto, que seja viável isso, que as crianças têm surtos, que às vezes ficam violentas, entendeu? Que possa haver algum problema e risco para os bebês que permaneçam ali. Essa é a pergunta. Olha, isso eu posso responder com total segurança. Sim. Foucault já falava isso, mas assim, eu verifico isso cotidianamente na minha prática. Assim. A violência e a agressividade, elas não são fenômenos psíquicos, elas são fenômenos pela conformação institucional. Né? Assim, então, o louco ele não é violento por si. Né? Assim, agora, as estruturas institucionais geram violência. O que eu posso dizer é que é preciso que essas crianças sejam tratadas. Não necessariamente um surto de violência, uma agressividade tem a ver com uma desorganização psíquica. Às vezes, é absolutamente o insuportável do sofrimento que essas crianças estão vivendo, que elas não têm o acesso à palavra, não sabem se expressar de outra maneira, como qualquer outra criança, o funcionamento do corpo, o funcionamento psíquico, está tudo muito ainda em processo, e a agitação acontece em relação a isso agora. Porque eu acho que essas crianças precisam realmente, né? Porque não é toda agitação que precisa de tratamento. É isso que eu estou querendo dizer. Né? Porque senão a gente medicaliza e torna todo o extrato de agressividade uma questão de saúde. Não é. Né? Assim, agora, se elas... Eu acho que as crianças têm que ficar juntas, sem dúvida nenhuma. Agora, elas têm que ter condição de ter acesso ao tratamento. É isso que eu acho. Assim, né? Eu não sei, eu acho que, nesse sentido, dá para fazer uma analogia em relação a crianças especiais na escola. Eu acho que a questão não é criar algo segregado, mas é qualificar aquele espaço da escola para que elas consigam, de fato, receber isso diferente. E isso significa maior investimento, inclusive. Para a gente poder ter unidades menores, com mais profissionais por número de crianças, com uma possibilidade maior de conseguir oferecer, inclusive, questões importantes para a construção da afetividade, do afeto, da construção psíquica mesmo dessas crianças ao longo do seu desenvolvimento, que, uma vez retiradas das famílias, elas não vão receber. E aquelas que crescem nas instituições acabam ficando absolutamente suprimidas de afeto, de carinho, de referência, e dificilmente conseguirão, mais tarde, se adequar no meio social, que é todo organizado com base nos padrões de construção familiar. Ainda tem muito para avançar nesse sentido, né? Tem uma pergunta aqui que eu vou pedir ao meu querido amigo Coronel Ives que responda. Trabalhando com a hipótese de uma legalização de drogas, o que seria feito dos grandes traficantes, tendo em vista que são eles os disseminadores de entorpecentes e, consequentemente, o fator gerador de todas essas demandas sociais? Obrigado pela pergunta, desembargador. Eu queria ter resposta para ela. Bem, a grande vantagem da despenalização ou da descriminalização ou da legalização, há uma grande vantagem que eu vejo imediata, é o fim da guerra às drogas. Nos últimos 30 anos, a chamada guerra às drogas, matou mais de 1 milhão de pessoas. Seguramente, muito mais do que overdose. E, quando a gente fala na despenalização, quando a gente fala no fim da guerra às drogas, o que a gente está querendo dizer, em linhas gerais, é o seguinte: é pensar numa forma mais racional de lidar com esse problema. É entender que o direito penal,
que a polícia não é, não pode ser, a ferramenta de ponta, a estratégia de ponta do Estado para lidar com essa questão tão aguda e tão humana. É tentar encontrar uma outra forma de lidar com esse problema, uma forma mais inteligente. É tentar pensar isso pelo ponto de vista da prevenção. É, eu acredito que nós temos experiências hoje no mundo, como a experiência de Portugal, por exemplo, que despenalizou todas as drogas, que ainda é uma experiência relativamente recente. Nós temos uma experiência aqui na América do Sul com o Uruguai, que o presidente Mujica começou, e me parece que o governo atual do Paraguai não está dando prosseguimento, enfim. Eu acho que existem algumas experiências no mundo que, daqui a algum tempo, a gente vai poder ter mais segurança para responder a essa questão. Se a gente despenaliza, essa pessoa que hoje trafica, ela vai buscar uma outra atividade. Sim. Com essa, ele não vai poder prosseguir. Né? E, de cara, a grande vantagem que eu vejo é a gente procurar trazer mais humanidade a um problema que é fundamentalmente humano. Né? Nós, seres humanos, nós sofremos. Né? E a droga, de alguma maneira, e aí eu me lembro muito do Tião falando na questão do Frei Beto, que todo usuário de drogas é um místico, ou tem um místico em potencial dentro de si, a droga não deixa de ser uma maneira da gente lidar com esses nossos grandes estremecimentos existenciais. Né? Carregar o cadáver nas costas, ser homem, saber que a gente é finito, com todo o peso do que o existir implica, é doloroso demais. Uma sociedade como a nossa, que é, por vezes, tão desumana e que agudiza tanto a dor, necessariamente produz seres humanos cada vez mais fraturados. Né? Então, acho que o problema da drogadição, dessa escalada no uso de um meio de fugir da realidade, sem nenhuma sombra de dúvida, tem relação com a realidade horrorosa que nós temos diante de nós. Então, esse é um problema fundamentalmente humano e tem que ser tratado com humanidade. E, definitivamente, guerra, encarceramento, não é a face humana para lidar com um problema fundamentalmente humano. Né? A gente precisa... Isso é um desafio, eu creio, doutor Alcides, tanto para a nossa racionalidade quanto também para a nossa humanidade. Né? Preciso colocar uma pitada de humanidade nesse problema. Sem dúvida. Apenas acrescentando, coronel, se me permite, que também não é assim. Legalização. Vamos legalizar. Baixa-se uma lei que se vai legalizar as drogas e ponto final. Não é isso que se propõe. Eu não sou um defensor ativo da liberação das drogas, mas, quando a gente fala em liberação, a gente fala, na verdade, em regulação. O Estado tem que regular a produção, regular comércio, regular o consumo, tudo isso tem que ser regulado. Então, não é simplesmente achar que, a partir de amanhã, está tudo liberado, todo mundo faz o que quiser e assunto cerrado, porque não é assim que se resolve. Nós vamos deixar, talvez, de ter um problema e teremos outros milhões de problemas decorrentes disso. Por isso é que ele começou dizendo: a resposta não é fácil e eu não tenho todas as respostas. Ninguém tem, né? Aí alguém aqui me fez uma provocação. Só complementando, tem essa questão da desregulamentação, né? Que, no fim das contas, a gente hoje tem uma desregulamentação, né? Porque as coisas são vendidas de maneira absolutamente desregulamentada. Sim. E que leva a gente não ter nenhum controle de qualidade desse produto. Isso. Especialmente a cocaína, né? Sim. Sim. E agora a gente tem um produto novo entrando que a gente nem sequer sabe o que é. Sim. É. Que é a Loló. Que é a xerenda Loló. Que, no momento que você regulamenta, você exerce maior controle, inclusive, de qualidade. E, a princípio, consegue uma das maneiras, né, de redução de danos ao próprio usuário. É, sem dúvida. Só complemento. É, mas a qualidade do traficante está bem ruinzinha, né? Então, esse traficante tem que ser acionado nas varas cíveis, depois nas câmaras do consumidor, porque o nível de qualidade da droga, não sou eu que digo, não. As doutoras estão aqui para ratificar o que eu estou dizendo. É pior possível. Né? Essa é uma das vantagens, você ter algum tipo de regulamentação. Né? Só complementando, acho que o que o Ibsen disse, assim, acho que é fundamental a gente separar as coisas, assim.
a gente não está falando, o nosso problema não é as drogas, não são as drogas, assim. Isso só serve ao comércio dessa loucura que a gente está vivendo, assim. As drogas, assim, elas não trazem esse... O que traz a morte, o que traz é a estrutura social montada, o circuito da droga. Então, é preciso separar o que é uso de droga do que o circuito da droga. E a dependência que essas pessoas têm, elas não é da droga, é do circuito das drogas. Isso, assim, porque esse circuito acaba dando para pessoas que estão sem lugar. A gente está falando de uma franja social enorme, de falta de lugar, falta de pertencimento. Qualquer sujeito humano precisa de pertencer a alguma coisa, a alguma construção cultural, alguma nomeação que lhe dê lugar psíquico. Todos nós. Né? Assim, essa casa nomeia a quem pertence. A saúde mental me nomeia, ela me dá lugar. Assim, essa falta de pertencimento absoluto, ela faz com que muita gente migre ao pertencimento desse circuito das drogas. Então, e é disso, é essa a nossa grande problemática no Brasil, cada vez maior. São as franjas desse circuito social. A droga não é o problema, isso é mentira. A mídia vende, as grandes empresas de farmacêuticas vendem isso. Há uma grande falácia sendo construída socialmente. E o Brasil aceita isso passivamente. Não é a droga que é o problema. Assim, né? Até porque a cocaína é muito mais consumida do que a... E imagina se são 600 mil usuários de crack, né? Assim, é uma banda miserável da sociedade. Imagina se são essas pessoas que sustentam o tráfico. É claro que não é, o tráfico está na Zona Sul. O tráfico está em outros lugares, o dinheiro não está nessa banda miserável. Né? Claro que não, é um gente miserável que mal tem roupa no corpo, que fica com 5, 6 roupas penduradas no corpo, às vezes, para poder, porque não tem lugar para ficar. Quer dizer, não é isso. Assim. A gente está no meio de uma grande jogada comercial. Né? A droga, se ela for descriminalizada e regulada, ela vai deixar de ser um objeto, simplesmente, de manejo comercial. Né, assim. E talvez volte a ser o que sempre empenhou em outras sociedades, um objeto dentro de ritos religiosos, dentro de lugares, de pesquisa subjetiva, sei lá do que, cada pessoa pode usar as coisas. Agora, o que a gente está falando não é disso. Eu tenho certeza absoluta. O Paulo da Portela não trata disso, trata das pessoas que estão nessa beira e com esse grande sofrimento produzido por essa desterritorialização profunda, objetiva e subjetiva. Né? Assim, se a gente sair daqui já com essa coisa um pouco adiantada nessa compreensão, eu já fico muito feliz, assim, para a gente separar uma coisa da outra. Nosso combate não é a droga, não é. Eu tenho clareza disso. Assim. Eu vou entregar aqui para a doutora Valesca um certificado e um DVD aqui da palestra.